E aí, gente linda! Como é que vocês estão? Salve, salve! Quem tá chegando aí, vem deixando aquele like boladão, compartilha pra fortalecer o fortalecimento, manda aquele salve no chat para nós responder. Tudo certo com vocês, gente? Como é que foi o domingo? Estão descansados do final de semana? E aí, Renan, salve Rony, salve Felipe! Cheguei já compartilhando, bravíssimo! E aí, Henrique? Você até me despertou. Ó, oh, bom, né? Coisa boa, assim você fica a live inteira com nós aí, conversando, interagindo. Good morning? Aqui é, é good night, já é de noite, ó. Oh. Eu manjo no no bilíngue né gente. <laughs> e aí Heleno? salve Dodge, salve Samuel. Como é que vocês estão gente? Como é que foi o domingo de vocês? Como é que foi o final de semana? Divertido, paz e amor. Como é que foi aí? Fala com nós, conversa. Salve Wagner, salve Léo. Não era nem para eu estar fazendo live hoje. Fala para vocês gente. Vou contar a tour que foi hoje. Porque eu achei que hoje eu ia descansar igual ontem Mas no fim não, não rolou o descanso Teve que fazer live Olha o carro na rua fazendo vral Gente, e aí Romário, salve Felipe E aí Ezequiel Ô, oh, o carro da rua ali, espera eu iniciar a live pra fazer os vrum vrum Gente, deixa eu só colocar a tag do, da live aí Rapidão Porque senão... Hum, dá, dá ruim, calma aí Aí, ó O que, que, que será que o homem pensa de estar fazendo vral, vral, essas horas na rua, cara? Mas vai dormir, vai assistir a live da Mística, cara. Que isso? Tá fazendo esses barulheiros aí? <laughs> e aí, Samuel? Como é que você tá? Salve, Lafayette! Um salve pra Costa Rica! Que chique! Costa Rica fica onde? Eu sou, sou ruim, né? Nos nos lugares, então vocês tem que falar já toda live eu falo isso <laughs> gente, deixa eu postar que eu tô no insta que eu nunca posto que eu tô no insta quando eu tô fazendo uma live conversando, né mas eu vou postar dessa vez, por quê? porque vai que tem alguém do meu insta querendo vir conversar não sabemos, né, então deixa eu postar lá e eu já vou olhar os comentários de vocês achei você é de onde? eu sou do Rio Grande do Sul Caxias do Sul, gente Sou gaúcha. E vocês aí são de onde? Cadê o PUBG? Eu vou contar já. Deixa eu só postar aqui. Inclusive hoje eu vou revelar pra onde eu vou vir. A já! Deixa eu só postar, gente. Que eu tô. Que eu tô online aqui no, no Insta. Nossa, no Insta falei agora quase uma carioca, né? Cadê os carioca aí pra, pra falar que eu quase saí uma carioca do jeito que eu falei? <laughs> E aí, mesa? Salve, Zequiel. Salve, Fernando. Salve para Piraju, São Paulo. Aproveitando que nós tá... vocês estão falando de onde vocês são? Fala, falei aí de onde vocês são para mandar aquele salvezão bolado. Boa noite, Marcelo. Um salve para Ribeirão Preto, São Paulo. Sou de Paraguai. Um salve para o Paraguai. Sou catarinense. Um salve para Santa Catarina. Aí perto de Mauá olha só, Mauense é assim que pronuncia não sei se pronuncia, não, é assim que fala, né? Porque pô, talvez esteja falando errado. Vamos ver. São Gonçalo, Rio de Janeiro. Olha aí. Ô, Robson, quase que eu fa... Quase que eu virei uma carioca do jeito que eu falei, né? E aí, Henrique, um salve pra Mogi das Cruzes. Sou de Santa Fé do Sul, interior de São Paulo. Um salve pro Rio de Janeiro, Baixada Santista. É, tô... eu vi que hoje. Deixa eu desligar o ar, gente, que agora me deu até calor. Cara, eu fui trocar de roupa. Trocar de roupa não, trocar a minha blusa. Porque eu tava com uma. Que eu fui no shopping? Shopping não, fui. É, fui no shopping, mas eu fui fazer umas. comprar pão leite, que não tinha mais. Aí eu fui com uma. Fui bem assim, sabe? Se alguém me visse no shopping, não ia me reconhecer. Não ia achar que eu era mística, tá? Mas fui assim, toda ajeitada. Aí eu cheguei em casa, me maquiei, coloquei uma, uma blusinha e tal. Aí eu pensei, nossa, tá frio! Liguei o ar-condicionado, agora não um calor. Que meu Deus do céu, cara, tô eu cheio suando o bigode. Eu tava falando que hoje, pelo jeito, é só de São Paulo na live, né, cara? Porque todo mundo que eu mandei salve é só São Paulo. Cadê os... a galera do Rio Grande do Sul? Sou de São Gabriel Rio Grande do Sul, até que enfim. Goiás, até que enfim, Goiás, cara. Porque eu só tava vendo de São Paulo, ó. Boa noite, sou de São. Sou de São Capital? Acho que queria dizer São Paulo, capital, né? Ai, gente, vou falar pra onde eu vou viajar. Vocês querem saber? Eu tava, eu tava, eu tava ansiosa pra falar pra vocês onde eu ia. Deixa eu só tomar um gole do meu Vai Bebê, é isso que me deu calor, né? Eu não posso mostrar aqui em live porque senão o Facebook dá um, um ban na gente, né? E não queremos levar ban, né? Poxa, o Facebook. Mas é mó gente fina. Gente, fui convidada. Pra BGS! São Paulo, aí vou eu! <laughs> Gente do céu, eu tô mega animada! Eu nunca fui na BGS, então assim. Ai, ah, eu tô, tô animada, eu não sei nem como é que é. Alguém já foi na BGS? Deve ser, deve ser demais, né? Aí eu fui convidada. Dia 6 eu vou pra São Paulo. Só que eu não sei ainda. Eu tenho VIP, né? Fui convidada por todos os dias. Porém, eu não sei, porque eu quero visitar São Paulo, conhecer os, os pontos turísticos, os shoppings, que é, os shoppings de São Paulo é enorme, não é que nem aqui da minha, da minha cidade, né? Então eu quero ir pra, pra São Paulo, conhecer os lugares, quero conhecer a vinda Paulista, quero conhecer também aquilo lá onde vende. Como é que é agora? A Liberdade, que eu vejo que várias, várias pessoas postam. Então eu não sei que dia ainda que eu vou estar na BGS, mas eu. Acho que no domingo. No domingo eu vou, vou estar. Mas eu tô bem feliz, tô bem animada, gente. Sério. E aí, Kites, como é que você tá? É assim que pronuncia? Salve, Daniel. Parabéns, obrigada. E aí, Markley, Belém do Pará, brabíssimo. Caraca, agora brotou a galera de, de Belém do Pará. Você tá doido? Ai, gente, já fez um estudo em São Paulo. Já começa a falar os lugares massos, os pontos turísticos massa de São Paulo. Tem, né? Deve ter. Deve ter mais que a minha cidade aqui, pelo menos. E aí, Roger, como é que você tá? Ai, gente, sério, eu tô animada. Porque eu nunca. Eu nunca andei de avião, né? Aí, ah, e... nossa senhora, eu tô assim ansiosíssima. Avisa, quero te ver. Você é de São Paulo? Você vai na BGS? E aí, Guilherme. Salve, Guilherme Queiroz. Dois Guilhermes, um seguido do outro, cara. Que isso? Que que é isso? Um salve pra Campo Grande. Sou de Brasília. Um salve para Brasília. Deixa eu. Calma aí, gente. Deixa eu só coisar aqui. Arrumar um negócio. Não consigo esquecer aquele dia você foi muito legal. Que dia? Eu sou legal todos os dias, né, gente? Aquelas é né, bem doida. Sou legal todos os dias, mas que dias que eu fui, que fui legal? <laughs> Ai, cara. Deixa eu falar pra vocês que eu tava contando aí sobre o meu. Eu contei agora. Depois a gente continua o. a viagem para São Paulo, né? Mas eu... deixa eu mudar do... do boi. Como é que é? Como é que fala? Aquele ditado? Mudar da cobre. Não, da água pro vinho. Mudar da água pro vinho. Te vejo na VGS. Você vai estar lá, Lucas. Eu vou estar um pouquinho diferente, eu acho, né? Acho que vai ter alguma mudança para quando eu estiver na BGS. Mas eu vou. Quando eu for para São Paulo, eu vou na... no dia 6. Dia 6, eu acho que às 5 e pouco, meu voo deve ser perto das 6. Eu vou chegar lá, eu vou direto pro shopping, né? Eu quero conhecer os shoppings. Mas cada lugarzinho que eu estiver, eu vou postar no meu Insta. Então, se vocês quiserem acompanhar no Insta, até porque, ah, tem alguém no shopping que trabalha no shopping, quiser me conhecer, eu vou ficar muito feliz, gente. Então, assim, quem me vê em São Paulo, vocês podem conversar comigo, tá? Não fiquem tímidos, gente. Porque quando eu fui pro Paraná, várias pessoas vieram me falar nas lives, no Insta, eu vim no Paraná e tal. Mas não vieram me cumprimentar. Então, assim, me cumprimentem, tá, gente? Esse piercing aqui. Ah, gostou, Douglas? Você sabe que esse piercing aqui, ele causa discórdia aqui, tá? E ninguém gosta desse piercing nessa live. 22. 22 o quê, Roger? Vai ver o Paulinho lá? Nossa! Que doideira. Paulinho é foda, né, gente? Nossa Senhora! Eu, eu sou fã, sou fãzasta do Paulinho. Eu acho que... Que é um dos streamers, assim, que. Nossa, não sei. Não sei nem o que dizer. Porque ele... ele gente, muita gente não gostava da RP dele, que achava assim... Porque o Paulinho é louco, né, gente? E daí via. Ah, era hater atrás de hater. E ele nem ligou pros haters. E foi lá e tá estourado, cara. Eu, ele é o, mas eu, eu tava... Eu sigo o gossip do game, né? Aí ah, eu tava lendo hoje que ele é o mais assistido da Roxinha. Eu fiquei, cara, que foda! É muito foda isso. Porque pensa, isso é de, de todo mundo, né, cara? ele é o mais assistido. É muito massa ver um brasileiro conquistando isso. Eu, eu, eu fico muito feliz pelas conquistas dos outros. Você já viu o Paraná? Já, cara! Eu tava no Paraná! Eu fui pro para Paraná dia 30 de agosto, no dia do meu aniversário. Cheguei lá no dia 31 ao meio-dia e fiquei até o dia. Acho que o dia 5, por aí. Fiquei bastante tempo. Eu fui pra. fui pra Foz fui pro para Paraguai, fui pra Argentina, conheci um monte de lugar. Com a sua idade... Tenho 23 aninhos, gente. 23 aninhos, cara. Gente, eu vou ensinar vocês aí como resgatar 75 stars. Calma aí. Tá lindíssima. Obrigada, Gabriel. E aí, Manuel, como é que você tá? Moro em Blumenau, Santa Catarina. Eu quero ir pra. Quero ir pra Santa Catarina. Também no. Tipo, praia, assim. Lá no verão. Eu quero ir. Porque eu, eu queria mesmo era ir pra Maceió, né? Mas, por enquanto, não dá pra ir pra Maceió. Vamos... Quero passar uns diazinhos na praia, pegando um sol, né, gente? Porque eu tô mais branca que um, um palmito. Então, eu quero, quero ir pra Floripa. Que ano passado eu fui pra Balneário Camboriú, né? É, agora, é, foi Balneário Camboriú. E eu peguei um dia de sol, só. O resto foi tudo chuva. Tudo tempo frio. Então, esse ano eu quero... Que me, Jesus, Deus me dê sorte, que eu pegue uma semana de sol e fique num... E fique num... E torre, né, gente? E torre. Gente, olha só. Pra quem aí quiser quiser saber como resgastas, resgastas as 75 estrelas, você vai vir aqui, ó. Vocês estão vendo que tem um, um símbolozinho de estrela? Você vai clicar no símbolozinho de estrela e você vai... vir aqui, ó. E vai ter 75 estrelas grátis. Olhem aí, vê se vocês não têm. O Face dropa sempre pra geral. Todo mês, na verdade, ele dropa pra geral. Mas ele dropa pra galera que tá sempre interagindo na live, conversando, deixando o like. E aí, Wellington, como é que você tá? Melhor stream de Pub? Então, gente, eu, eu ia fazer a live de Pub hoje à tarde, né? Roger, obrigada pelas estrelinhas. Um beijo pra você. Tamo junto. Obrigada. Olha só. Deixa eu, deixa eu voltar ao assunto. Olha só. Deixa eu ver quem tá mandando estrela. O Matheus. O Vitor Hugo. Daniel. Um beijo. Mais alguém mandou? Aqui parece que. Acho que mais alguém mandou, mas não tá aparecendo. Mas aí é o Thiago. Obrigada, Thiago. Um beijo pra geral, gente. Tamo junto. Você ficou bonito com essa argola no nariz? Não fez live ontem, Mística? Então, né? Gente, ontem eu tirei para descansar. Ontem a minha irmã veio aqui em casa e a gente fez massa caseira. Minha mãe fazia muito massa caseira e a gente fez grostoli. Você sabe o que é grostoli? Tem gente que chama de grostoli e tem gente que chama de cueca virada. É igual uma cueca virada, tá? Aí a gente fez. fez ontem isso e. E ontem eu tava muito cansada, aí eu saí de noite e, não, e falei, pensei, né? Vou ficar um dia sem fazer live, eu tava uma semana fazendo live diretaço, quatro horas de live todos os dias, aí eu pensei, eu vou tirar um diazinho pra, pra eu descansar, né? Aí beleza, e pensei, aí amanhã eu faço uma live de PUBG. Pra não ser... porque tem gente que gosta de PUBG mobile, eu vou... Eu, eu tô focada no GTRP, não vou mentir pra vocês agora, eu estou focada no GTRP. Então vocês vão ver muito mais live de ETRP do que do que PUBG mobile. Mas eu ainda gosto do PUBG. ainda tenho público que me assiste no PUBG. então eu vou continuar fazendo as lives mais espaçadas. Tipo, hoje eu ia fazer uma live de PUBG mobile. Só que o que, que aconteceu? Hoje eu até acordei bem tarde, eu acordei a 11h50. Mas era aí por umas 10 horas, o meu vizinho, eu na verdade... Eu não sabia que era o vizinho, mas pelo barulho eu sabia, né? Começou um um barulho de serra, motosserra, sabe? Aquele barulho estridente que parece que tava dentro do quarto. Aí eu pensei, nossa, esse cara não vai parar, eu vou ter que levantar já, né? E eu tava assim podre. Aí, beleza. Levantei, era meio-dia. Ele, ele durou assim, cinco minutos o barulho, ele parou do nada, aí eu voltei a dormir, acordei, era quase meio-dia, né? Aí, beleza. Acordei, peguei o celular, eu vi que não tava funcionando o Wi-Fi. Pensei, pronto, tem que ir lá reiniciar um modem que o Wi-Fi wi bugou, né? Tá. Mas nem nem, nem, nem vim fazer, nem. Eu, sabe, eu levantei e, e nem quis saber de Wi-Fi. Fui fazer comida, as coisas, beleza. Aí eu tenho a... Alexa, né? Aí eu chamei a Alexa e pedi assim. Alexa. Eu só falei Alexa e ia continuar falando uma coisa mas esqueci né aí ela não estou conseguindo me coisar o wi-fi deu caraca o que que aconteceu falei pro Peter aí o Peter foi ver o modem todas as luzes desligadas do modem aí eu puta merda a internet não voltou desde a hora que eu dei isso era meio de meia beleza o vizinho gente resumindo vamos olhar lá fora o vizinho não tinha feito uma coisa tão linda que é cortar os galhos da árvore e torar o fio da internet no meio, cara. Sério, gente, sério. Eu assim, ó, eu fiquei, eu fiquei tão pé da vida, tão pé da vida, porque bem no dia que eu vou fazer live de pub que eu já tinha combinado, vou, vou e fico sem internet porque o vizinho vem de enfiar o dedo no toba, né? Foi o quê? Cortar os galhos da árvore, cortou o fio da internet. Aí, beleza, né? Liguei na Vivo e a Vivo. Ah, tananã, tananã, sei do acontecido. Vou, vou entrar com o chamado e podem arrumar de hoje. Isso era uma hora da tarde, eu acho. De hoje a uma até segunda ao meio dia e meia. Aí eu já tava, né? Tipo, tá, vou dormir. Dormia a tarde inteira, não. Eu dormia era uma horinha das quatro às cinco. Levantei. Fui ajeitar a comida e tal, porque mais tarde eu ia no mercado. Não olhei o. Vamos olhar a internet. A internet funcionando. Arrumaram a internet. Só que assim, gente, eu fiquei tão pé da vida. Tão pé da vida. Que eu, o vizinho cortou o fio da internet. Que olha, sério. Foi, foi decepcionante. Eu, eu não, não. Nem pro meu pior inimigo eu dedico isso. Eu, não, sério. Deixa eu ver quem mandou estrelinha antes, que eu tava conversando, não parei de falar. O Diego mandou estrelinhas. E quem mais, quem mais, quem mais? Ele, Clay, obrigada, meus amor. Obrigada pelas estrelinhas, tamo junto. E aí, Carolzinha, como é que você tá? Que hora ela vai parar de falar e vai jogar? Cara, eu não sei se você percebeu. Mas eu estou em formato diferente. Eu estou diretamente do meu celular. Como que eu vou fazer uma live jogando aqui? Só se eu fazer assim, ó. Só se eu fazer assim, ó. Ficar assim, ó. Aí eu vou, vou conseguir jogar. Porque eu tô. Eu não estou sentada na cadeira. Entendeu? Reclamou na casa dele? Não. Não reclamei porque. Eu não quero ter treta com o vizinho, né, gente? Porque eu, o meu bairro que eu moro já não é um dos melhores, assim. É vizinho. A minha vizinha do lado, é, ela é meio tenebrosa, assim. <laughs> tenebrosa. Ai, meu Deus. Mas é... É tipo assim, ela é, é pirada das ideias. Bom, ela achou todo mundo da rua de quem... <laughs> e, e com ela eu já não quero arrumar a briga. Aí esse vizinho que cortou o fio foi o da frente. E como da frente... É um senhor, uma senhora. Eu acho que não, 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 né? Não vou arranjar briga. Por mais que seja meu trabalho, né? E coitada da árvore, cara. Pô, tadinho da árvore. O cara foi lá e torou os galhos da árvore, cara. A árvore é tão bom. Eu queria tanto uma árvore aqui no meu pátio, gente. Mas não tem. Eu adoraria ter. Ainda mais de limão. A árvore dele era de limão, gente. Sabe aqueles limão assim. Aqueles limão que é menorzinho e que ele é. Ai, galha, pirulito. Carol falou que tu vai pescar por causa dessa rede de pesca aqui. Eu vou pegar ela, essa piranha. Vê se eu pesco piranha, Kenga! Ai, que isso, Caio. Obrigada pelas estrelinhas, tamo junto. Aí é aqueles limão, gente, que é, limão é laranja. Vocês já viu aquele limão laranja? É uma delícia aquele limão. Fazer suco daquilo fica esplêndido. Enfim, isso é crime ambiental. Eu não sei. Eu acho que é crime ambiental quando é, é na calçada, não é? Dentro do pátio, eu acho que pode cortar a árvore. Eu não tenho nem ideia. Mas o... Eu, eu não é que eu não sei. Ali é uma confusão, tem umas três árvores, sabe? Eu entendo que deve ser muito ruim, tipo, no verão, uh, ter um monte de árvore, assim, porque não pega, não pega sol dentro de casa, né? podar a árvore eu super concordo tal mas com responsabilidade né já pensou se a pessoa tipo sobe num tre trepa, numa escada vai cortar o bagulho e e acontece de de levar um choque gente sério eu, eu queria entender o que que, o que que passa na cabeça de um ser humano desse que pensa cara não é possível um negócio desse calma aí que eu já aborto tem cada homem doente credo. <laughs> Ai, ah, cara, o, o, os homens? E como tem homem, tem mulheres também, né? Porque tanto de mulher que tem doida cabeça. Ele cortou os galhos, senhorzinho desenrolado. Eu acho que foi o filho dele, eu acho que não foi ele, porque ele não acho que não tem mais pique de sumir na escada <laughs> e cortar os os galharbe. <laughs> Mas não, não, que eu esteja chamando ele de velho, mas eu, olhando a condição, né? Vocês entenderam, né, gente? Não tratando com desrespeito, pelo amor de Deus. <laughs> e aí, Alex, como é que você tá? Gente, para quem não entendeu da live de hoje, é uma live conversando. É uma live batendo um papo com os seguidores, coisa que eu não consigo fazer nas minhas lives jogando. Então é sempre toda live que eu tenho que fazer conversando. A galera vem e me pergunta, por que não vai conversando? Que bolufas a pessoa tá na frente da câmera falando. Tô falando com vocês. Estamos trocando ideias, convivências, fofocas. É isso, tá, gente? Pelo amor de Deus. Lives jogando você tem todos os dias. Semana passada foi só live jogando todo dia. Hoje é uma livezinha conversando, de boinha, entendeu? Deixa eu tomar um gole meu birico pra ficar mais calma, porque senão não vou enlouquecer nessa live vocês vão ver o que vai acontecer aqui. Coitado velho. Não, querido. Querido do velho. Só hoje que ele não foi querido. Hoje, hoje cara, se eu tivesse acordado na hora que ele cortou o fio, eu ia sair de lá com uma vassoura e ia correr atrás do velho. Ô, <laughs> oh, cara, ninguém merece ficar sem internet. Eu sou viciada na internet. Só agora na live. Seja bem-vindo, Gabriel. Tá no lugar certo. Se vacilar é vapor. Eu gosto assim, cara. Eu gosto assim. Que é assim, ó. Pelo amor de Deus. Sejam conscientes, mulher braba. Sua internet é fibra ótica? É. Inclusive é muito bom. Tirando o dia que essa semana que choveu. Ah, teve um dia que eu fiz só, só duas horas de live, eu acho, duas horas e meia da noite. Porque do nada minha internet caiu. Tipo, já teve temporal de cair pedra, de cair, sei lá o que cai do céu, um monte de coisa. Nunca caiu a internet. Aí deu uma chuvinha, sabe? Levíssima. Apenas com alguns raios e trovejões. Do nada, cai a internet. Não entendi. E aí, Marabuto. Um salve pra Sinop, Mato Grosso. Acertei? Ai, cara. Aí você viu. É. É. é under. É... Eu sou, eu sou complicada com nomes que tem o W, porque eu nunca sei se pronuncio o V. Tipo, é. Ou o André ou o Vandrei. Me diz, é o um ou o dois. Mas a Carol é brabíssima. Ela dalha aí na galera. Você tá maluco. Tinha um que tinha. Tô feia, Vandro. Eu, eu tô mais inchada que, eu, que a própria inchada, cara. Falar pra tu, eu. Ai, comi que nem um boi esse final de semana. Comi tudo que, é, que tinha pra comer, eu comi, gente. Amanhã eu vou voltar com o meu personal, né? Amanhã eu volto pra Marombex. <laughs> eu vou tentar dar uma desinchada boa até a BGS, né, gente? Porque ninguém merece. Porque lá eu quero comer de tudo, né? Eu vou para São Paulo, cara! Eu vou para São Paulo, eu quero conhecer São Paulo, assim, ó, rodar aquilo lá. Eu vou ficar, deixa eu ver, sexta, sábado domingo. Três dias completo. mas eu vou chegar na quinta à noite, então eu vou ficar um tempinho em, em São Paulo à noite, na quinta. Então eu quero, assim, ó, rodar São Paulo. Então, assim, agora eu vou tentar dar um, uma enxugada para chegar em São Paulo e dar-lhe comendo. Tava vendo o seu vídeo com o Paulo, ficou top, hein? Ai, gente, deixa eu mostrar um negócio pra vocês. Só rapidão, né? Porque o, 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 o Face, ele não gosta das redes sociais vizinhas. Mas essa eu vou ter que mostrar pra vocês. Calma aí. Deixa eu mostrar. Calma aí. Ai, ai. Vocês viram isso aqui, cara? 96 mil visualizações! <laughs> vocês já foram ver? Se não for, vocês tratem de ir, hein? Mística TV o canal. Ah, pelo amor de Deus! Era para você já ter visto todo aquele vídeo. Bora me ajudar a bater 100 cara de visão! Ai, cara, eu fiquei tão feliz. Vai fazer o okay quê em São Paulo? Carol tá por fora, cara. Carol está por fora dos, dos assuntos convidada pra BGS, né, gata? <laughs> vou na BGS. Eu não sei que dia ainda que eu vou ir. Se vai ser no sábado ou no domingo. Na sexta eu não vou. É na sexta ou na segunda? Acho que é na sexta, sexta, sábado domingo. Ai, não lembro direto, direito, mas eu vou na. Eu acho que eu vou entre sábado ou domingo. Acho que no domingo ainda. Vou ver que dia que é o mais badalado da BGS. Que eu nunca fui, né? Tenho que dar uma pesquisada. A minha também é fibra ótica, só fica ruim quando dá uma chuva muito forte e Pois é, é o que eu pensei, que iria ficar ruim, mas deu uma chuvinha super fraca e ficou horrível. Horrível não, caiu, né? Caiu a internet. Vai ter sorteio quando? O sorteio dos, dos apoiadores é dia 30. Todo dia 30 de cada mês. Às vezes eu não faço bem no dia 30, porque se eu tô viajando, se eu, tô... eu não faço live, mas eu tento fazer sempre no dia 30. Tô trabalhando demais, Ave Maria. <laughs> que bom, né, gente? Trabalhar é bom, cara. Tem que trabalhar mesmo. Tem que trabalhar porque trabalhar é bom. Eu gosto de trabalhar. Jairo e Jair. Obrigada pelas entrevistas. Um beijo pra você. Tamo junto. Minha internet é boa aqui. Mas ela é boa, cara. Minha internet é boa. Só dá, dá esse tilt aí às vezes que eu não entendo porquê. Mas ela é muito boa. Nossa, eu tinha a da oi, né? A oi no início, quando eu coloquei, era espetacular. Depois de um tempo, começou a ficar ruim. Aí eu troquei pra Vivo. E a Vivo, sim, é topíssima. Um abraço, Gilmar. Salve, José. Boa noite. Tem gente que é muito doido, né? Eles mandam umas coisas muito doidas no, no chat que eu não, não entendo. Enquanto eu vou conversando aí. E aí, Clever, tudo certo? Eu tô, eu, tô, eu tô muito. Quase caí, carai. Tem meu. Meu croma aqui no fundo, cara. Eu tô, eu tô com uma calça, gente, muito style, tá? É que vocês não vão conseguir ver. Eu não consigo. Ela, ela é. Ela é. Como é que fala? É o, o, o wide leg. Eu tô muito. Eu tô muito style. <laughs> Ai, cara. Cara, Eduardo. Eduardo. Aquelas, né? Eu não... Não posso fazer live em outra plataforma porque eu tenho parceria com o Facebook. Mas... Eu tô fazendo live de GTA aqui no Face, né? Se eu ver, assim, que a galera tá curtindo acompanhar, mas... Não... Não não gosta, assim, da plataforma em si pra assistir... Aí pode ser que eu, que eu opte mudar pra... Pra roxinha, mas... Por enquanto, eu vou ficar no Face, porque querendo ou não, eu, eu cresci aqui no Face, eu tenho meu público aqui. Mesmo sendo pouquinho, eu tenho meu público aqui. Então, é foda mudar para uma plataforma totalmente diferente e não tendo público desse jogo, sabe? Porque eu jogava PUBG Mobile, né? Então, a maioria que me assistia gosta do PUBG Mobile. Agora eu tô focada no GTRP. Então, eu vou fazer GTRP bastante. Inclusive, espero que vocês acompanhem, mas é complicado mudar pra uma roxinha, porque a roxinha não não é. Como é que fala? Ela não joga live pra pessoas. Tipo, é demora pra tu crescer na roxinha. Então, se eu chegar lá fazendo uma live de um jogo que eu não costumava jogar, a galera não vai assistir, entendeu? Então, eu prefiro ainda engajar as pessoas que, eu, que me seguem aqui as pessoas que se for 5, 6 pessoas que me que gostam de GTA engajar e daqui a pouco eu levo para outra plataforma, sabe? Mas por enquanto eu vou ficar por aqui. Quando eu se eu mudar de de plataforma, pode ter certeza que vocês vão ser os primeiros a saberem. E daqui a pouco também eu é que a parceria do do Face, gente, já falo com vocês. A parceria do Face é, é nada mais, nada menos que só ter escrito que eu sou parceira, tá? Não é algo assim. Dinheiro, não é. Uh, mas eu com a parceria do Face, eu ganho nos, nos anúncios. Então, tipo assim, se eu corto a parceria, eu perco isso. E esse que é o problema, sabe? Se não, eu faria a live em outra, em outra plataforma super de boa. Por isso que eu prefiro ainda ter um... 5, 10 pessoas que me assistem no GTA pra migrar essas 10 pessoas para plataforma, entendeu? Do que daqui a pouco sair daqui 100% sem ter uma pessoa que me assiste no GTA em outra plataforma, entendeu? Vocês entenderam? A menina que gritou, o Paulo saiu viva. Eu acho que foi a única pessoa que conseguiu sair, sair viva de uma. de uma conversa com o Paulo daquele jeito, né, gente? Cara do céu, eu fiquei, fiquei chocada. A pergunta que eu mais recebo: Você tem OnlyFans? Eu abri uma caixinha de pergunta no Insta, né? Aí a caixinha de pergunta no Insta: Você tem OnlyFans? Você já recebeu proposta dos OnlyFans? Você já pensou em alguma vez em ter OnlyFans? Gente. Eu não quero ter OnlyFans. Se, se eu quisesse ter um OnlyFans, eu já teria, ó, faz tempo. Na verdade, eu acho que eu já estaria milionária. Porque, assim, ó, tanta gente que me pergunta, com certeza eu estaria, assim, ó, em Miami, tomando uma cachaçinha, só postando as fotos. Mas, gente, eu não quero, entendeu? Eu não quero. Eu quero ficar fazendo minhas lives de jogos, entendeu? E também acho assim, ó, as mulheres que trabalham com isso são fodásticas, entendeu? Acho foda as meninas que trabalham com isso. Porque, cara, é muita coragem de de botar a cara a tapa assim, sabe, que eu sou tímida. Vocês acham que eu não sou tímida, mas eu sou tímida. Aí eu fiquei ali pensando, a pessoa viu uma foto minha e daí eu encontro aquela pessoa pessoalmente. Aí eu fico, tipo assim, ó. Eu teria. teria vergonha. Então eu acho as pessoas que. As meninas que trabalham com isso super fodas. Sabe? Ainda mais que, tipo assim... Eu vi um tico-teco esses dias de um cara chegando numa menina e falando assim: "Ah, com que você Ela tinha um puta carrão. Aí ela: ah, "Com que, que você, ele: "Com que, que você trabalha?" Tal. Aí ela: "Eu trabalho na plataforma azul Aí ele: "Ah, você é streamer no Facebook?" Aí ela: "Não, eu tra... é no OnlyFans, né?" Aí ele todo tímido deu risada, deu risada e ela deu risada. Aí ele falou assim, o que você falaria pros meus seguidores para conquistar um carro igual ao teu, conquistar coisa assim, igual, igual o seu, né, e tal. Aí ela falou assim, como é que ela falou? Tem muita menina que posta foto quase pelada de graça, a diferença é que eu cobro. E porra, <laughs> é verdade, cara, porque assim, ó, uh, eu mesma posto muitas fotos de biquíni, e, e, e gosto de postar foto de biquíni. E tem gente que... Que, tipo assim, tem OnlyFans, mas não posta foto uh, nuas, seminuas. Seminuas eu acho que inclui biquíni ou... Se assistir, eu não sei. Mas que não, não, não é nua, sabe? E posta foto de biquíni e tal. E ganha muita grana. É revolucionária, tá ligado? Porque eu mesma posto foto de biquíni. Então, eu poderia criar OnlyFans e postar foto de biquíni lá. Não postar foto, né... Sabe? Então, tipo assim, certa as pessoas que Que fazem isso, cara. Que estão ganhando as suas granas, que estão viajando, conquistando as suas coisas com o próprio corpo, sem incomodar a vida de ninguém. Não é? Porque não incomoda a vida de ninguém. Então lá, em casa, tiro suas fotinhas, posta e deu! Então, assim, gente, não ache errado. Quem faz, tem que fazer mesmo. Se tiver coragem... Vá ao mundo e é isso, <laughs> entendeu? Mas eu não, não quero, tá? Tá? Ah, se eu tivesse um milhão de seguidores, quem sabe? <laughs> se eu já fosse milionária daí, e vivesse viajando, aí quem sabe, né? Mas não, gente, não. <laughs> eu quero viver das minhas lives, do meu, do meu público e é isso. Deixa eu ver que eu tinha visto uma pergunta top antes. Calma aí. Agora eu não, não vou achar. Não vou. GTRP pra, pra quem é criador de conteúdo e pra quem gosta de... Então. É, é ele? Que pronuncia? Ele, ele. Olha só. Sabe que eu sempre curti muito pubs de mobile, sabe? Mas... O problema é que o de Mobile decaiu demais, sabe? Infelizmente. Eu sou realista. O Free Fire bombou, o Free Fire estourou. Streamers super pequenos bombaram com seus vídeos, bombaram com suas lives. O de Mobile nunca teve isso, gente. Nunca teve aquele up. Tu entende? Que nem o Free Fire teve. E agora, inclusive, ele tá meio que decaindo. Aí, eu acho que o streamer que não se inovar nesse mundo. Vai afundar junto com o jogo. A não ser que o jogo revolucione, sei lá, que estoure fazendo alguma coisa. Mas, cara, eu. Sabe? Eu. Comecei com o GTRP e eu curti. Eu achei que eu tô me desenrolando bem. Então. Por isso que eu tô fazendo mais live de GTA. Eu quero ver se isso é realmente o que eu quero fazer. É o jogo que eu quero jogar. E. Eu assisto vários vídeos de. De gente que faz live. Eu, eu, na verdade, fiz ano passado. Eu fazia live na. No Cidade Alta, de GTRP. E. Cara, e bombava, tá? Bombava. Só que o problema de eu ter continuado, com GT... não ter continuado com o GTRP, foi porque eu sou tímida. Vocês acham que eu não sou tímida porque aqui eu tô falando abertamente, mas eu sou tímida no sentido assim. Como é que eu posso dizer, gente? Eu não tenho muitos amigos na, na, minha, na minha vida pessoal. Tenho pouquíssimos amigos que eu posso contar, assim, de. Ah, vamos sair, amiga e tal, assim, sabe? Então. No jogo. GTA é como se fosse a realidade que tu vive na tua vida. Não assim, não, não dessa forma, tipo, porque eu fiz um vídeo, né, bem louco, não é aquela realidade que eu vivo. Mas tu tem que ser desenrolada. E é difícil, assim, ser desenrolada. Eu acho muito difícil. Tanto que eu chegava em umas galeras e conversava e tal, e, e eles meio que me cortavam, sabe? Tipo, não queria um papo. Porque eu também era meia burra no GTA, tipo, eu não sabia abrir uma porta do carro, eu não sabia. Eu tava aprendendo, então, tipo, a galera não tava meio que me, me deixando entrar nessa bolha, sabe? E eu ficava, assim, muito triste. E, e já pensava assim, não quero saber de TRP, eu vou ficar no meu PUBG, é isso. Me sentindo confortável no, no pub e querendo ficar ali, não querendo sair da minha zona de conforto. Só que daí eu pensei, vou tentar... De TRP eu vou tentar, vou tentar focar, vou tentar parar de ser tímida desse jeito. Se cagarem pra mim no GTA, se foda, vou. Tem um monte de pessoa. Faço, nem que eu tenha que, sei lá, só ficar na praça lá. E, e cara, tá dando certo, sabe? Eu. Eu vi, eu fiz uma semaninha direto de live e eu já vi gente querendo me acompanhar, assim, direto. Um monte de gente comentando no chat, então eu acho que. Que vai, pode vingar, pode vingar. Então eu vou, vou continuar fazendo as lives no GTA e um dia ou outro eu faço as lives de, de pub de mobile. Deixa eu ver o que tinha a gente perguntando aqui. O Facebook paga melhor que a Roxinha? Tu diz em questão tipo do streamer ganhar só com o trabalho dele ou questão tipo de contrato? Porque de contrato eu não sei, tá? Não sei mesmo. Uh, mas o, o Facebook é bom na questão, tipo, de apoiadores de estrelas, né? Porque tem também os bônus, né? Que o Facebook lança bônus aí pra galera, que ajuda demais. Mas... Mas a Twitch eu não entendo... Hum, falei o um nome que não podia, né? A Roxinha. Facebook, perdoa nós. Marquinhos do Penberg perdoa nós. Mas a Roxinha... Eu tenho uma amiga que faz live lá. E ela disse que os ganhos, assim, já não é tão bom. Então, eu acho que... E, lá... e o problema da roxinha também é que não tem... Não joga pro público, entendeu? A live. Só joga pro público se tu já tem público. Ou se tu tem bastante seguidor no Insta, que vai lá e vai clicar na tua live e vai te acompanhar, tu entendeu? Já o Face não. O Face trabalha com recomendação. Então, tua live pode ser recomendada. Pode não ser, mas pode ser recomendada. é um boom. Eu, por exemplo, já peguei 13 mil pessoas numa live conversando, entendeu? Foi assim, uau, eu quase caí no meu cu da bunda quando eu peguei os, os 13k de pessoas no ao vivo. Mas, sei lá, eu, eu, né, acho o Facebook mais lucrativo nessa questão. No começo todo mundo rejeitava o Paulinho pelo jeito dele jogar. Faz igual ele, sai matando todo mundo e fala que é a mística. Cara, o Paulinho, eu tava até falando no início da live, né, que o... Paulo recebeu muito hate, né? Ainda recebe, né? Todo mundo que é famoso, que é estourado, recebe hate. Isso é natural da, da vida. Tu, tu não vai... Se tu não receber hate, tu não tu não é famoso, né? Tu não é, tu é relativo. Porque, assim, é relativo que fala? Não é relativo. É, é outra palavra parece um relativo. Relevante. Tu não é relevante, né? Porque uma pessoa que tá estourada vai receber hate. É, é natural. E... É muito foda o jeito que ele trabalhou com a galera falando mal do RP dele. Porque ele tava nem aí. Ele ia lá e fazia igual. E foi assim que ele cresceu, né, cara? Querendo ou não. Oh, o cara é o mais assistido da. Do. Do. Ai, esqueci a palavra. Do, do mundo. Na roxinha. Porra, é. Eu acho, da, eu acho que em qualquer plataforma ele é o mais assistido. No Face eu nunca vi ninguém pegar mais de. Eu acho que o máximo que eu vi no Face, assim, de pegar em questão de, de espectadora, foi umas 20 mil pessoas, o máximo. Pelo se fato, o Face é ruim, tá? Porque nem Neymar pega... pega o tanto de gente, que nem Paulinho, numa live. Neymar já abriu live aqui no Face, né, gente? E foi, tipo assim, 10k de pessoas, 15 no momento de pico. Então, esse que é o BO do Face. Eu posso ter... 300 mil seguidores, como eu tenho, mas o Facebook não notifica nem 1%. Ele notifica metade desse 1%. Já a roxinha notifica geral, né? Eu, pelo menos, sigo uma amiga que faz live lá e toda vez eu sou notificada da live dela. Mas isso que é complicado do Face. Ele não notifica a galera. Eu acho que ele podia o. Um... Ele é o sétimo no mundo e primeiro no BR. Sério? Então eu falei merda. Eu tava. Eu sigo aquele gossip do game. Eu até vou ver. ver se eu não falei merda, cara. Que eu jurava que fosse. Que eles tinham postado isso. Eu vou ver. Calma aí. Vou, vou tirar a, a prova viva agora. Olha só. Achei. Ah, é verdade. Eu tava falando merda. Ele é do, é do Brasil. Tá aqui, ó. É do Brasil. Olha que topeira. É verdade. É, ele tá falando. Tá falando que ele é do Brasil. Uma porra, velho. Do Brasil. Pelo amor de Deus, o cara é foda. Eu acredito que você tem potencial de conquistar seu pulo na roxinha e crescer lá. Ai, será, cara? Não sei. Eu tenho muito medo, gente. Tenho muito medo de migrar. Ó, oh, oh, vocês têm que ter calma comigo, tá? Vocês têm que ter calma, porque assim, ó, oh, eu já saí da minha zona de conforto do PUBG e tô indo pro, pro GTA, que eu tinha muita vergonha de fazer live GTA, de interagir. Então, calmem. Daqui a pouco, quem sabe, vai saber se eu não apareço na roxinha. Tenho muita calma. Vamos vamos aos pouquinhos aí, né, gente? O que vocês olhando? <laughs> A mãe que eu tô vendo nos comentários. Quem é você, querida? Eu sou a Mística. Seja muito bem-vindo. <laughs> me chamo Débora. É xuxa. Mas se você quer me chamar de Mística, ou Débora, ou. Sei lá. Caraca! Quebra a porta. Não é à toa que as redes sociais tá morrendo. É. Est... Eu não sei falar inglês, tá? É o site pra ver galera pra quem tem curiosidade. Como assim, Patrick? Eu não entendi. A RP tá crescendo muito. Tô gostando das lives. É massa, cara. É massa. Eu eu acho o RP muito foda. Eu, eu vou falar pra, pra vocês que eu não sou muito fã da, daquele RP que, que é meio bandidão, assim, sabe? No sentido assim de. Ai, da, da, de favela assim sabe que eles têm lá eu sou mais do estilo do paulinho que eu acho eu acho engraçado demais sair né? trollando a galera de fazer loucura sabe mas vai saber pode ser que daqui uns dias meu, meu gosto mude mas por enquanto eu vou fazer esse estilo mais resenha do rp eu não vou não vou assim fazer aquela coisa mais fechada sabe porque mística cara fala para tu que nem eu sei <laughs> Mística, gente, porque eu tenho minha página faz muito tempo. Eu até vou tirar a dúvida agora. A dúvida não. Vou ver de quando que a é minha página pra... pra falar pra vocês. Aqui, ó. Mística TV. Eu acho que minha página é desde. Aqui, ó. Ah, não aparece. Ah, aparece aqui. A minha página foi criada dia 6 de abril de 2019 Então eu tenho essa página desde 2019, faz muito tempo E eu fiz a página esse ano, coloquei Mística TV Porque eu sempre gostei de coisas místicas, né? Eu baralho, tarô É tarô? Às vezes eu me engano com tarede de comer com sushi Às vezes as coisas assim, sabe? Eu sempre gostei e não é sobre o X-Men, tá? Mas. Eu sempre curti. Aí em 2019 eu tentei fazer livezinha de PUBG. Só que eu tinha um iPhone 5SE. E o um, um, um computador que não era bom, sabe? E não não vingou. Aí eu parei. Aí um ano atrás eu pensei. Tinha pandemia e tal. Eu pensei, cara, eu vou começar a fazer live de, de PUBG. Tem nada pra fazer em casa. Ficar jogando 20 horas por dia. Aí eu comecei a fazer live. E, e bombou, cara. Bombo pra caramba a, a, as lives, assim. Desde sem câmera. Ah, no, no início não, não tinha gente me assistindo, assim, tanto. Tinha três, quatro pessoas. Mas, pô, três, quatro pessoas era, tipo, demais pra mim. Porque, cara, eu imaginava ter três, quatro pessoas por meses. Aí eu fiquei um mês sem, fazendo sem câmera, eu acho. E já peguei um público. Aí quando eu coloquei. A câmera, aí deu um boom, né? Mas eu eu fiquei muito feliz que a galera super apoiou, super me abraçou. Recebi críticas, tá, gente? Foi o que eu mais recebi. Uh, entre as críticas boas, as ruins e a galera boa, a crítica, as críticas más, que era más, foi a que mais pesou. Nossa! Ah, porque. Porque, gente, assim, ó. Eu vou falar uma coisa bem, bem. Real, tá? A galera tem muito preconceito com a mulher que faz uma, uma live com decote. E eu não digo isso só de homens, tá? Porque vocês não são capazes de pensar, ai nossa, ela acha os caras machistas de falar isso. Não, tá? Mulheres. As críticas que eu recebi foi principalmente de mulheres do cenário e afim do mundo das lives. Então, sabe. Eu, a minha vida foi usar Croppedes Eu ia pra festinha, o que eu mais tinha de roupa era crópedes. Aí eu ia, ia fazer o quê? Ah, eu vou lá e vou comprar uma burca e vou fazer uma live. Pelo amor de Deus, né? Pelo amor de Deus. Então, assim, o que eu mais recebi de. foi comentários horríveis. Horríveis. Sabe? Vocês não tem nem ideia. E eu até em um momento eu pensei em desistir de tudo. Porque eu saía de uma live, olhava comentários. Nos grupos e afins, e eu saía chorando e falava assim: Cara, não é isso que eu quero pra minha vida. Eu não. Eu não vou conseguir aguentar muitas pessoas falando mal de mim. Não, não é isso que eu quero. Porque, cara, eu sempre fui uma pessoa muito boa, gente. Eu. Ah, eu posso até falar, tipo. Ai, nossa, que blusa horrível. Mas eu nunca, em hipótese alguma, iria postar, ia comentar numa. Numa rede social, isso, sabe? Porque eu imagino como o coraçãozinho daquela pessoa deve ficar com as críticas. Mas aí depois eu comecei a pensar. Depois eu comecei a pensar. Cara, se eu recebo tanta mensagem ruim, tanta coisa ruim, é porque eu tô no caminho certo. Porque se eu não recebesse essas coisas ruins. Eu não ia receber nada, né? Então eu tô no caminho certo. Se as pessoas estão se incomodando com a minha luz, então é, é aqui que eu tenho que seguir. E dei, dá-lhe vapo. Aí teve uma live que eu peguei 13k de pessoas. Eu até acho que eu tenho. Tem aqui a, a foto, o print. Gente, foi assim, estrondoso. Nossa senhora, eu, eu fiquei apavorada porque foi tipo assim. Eu pegava mil, assim, nas minhas lives conversando. Aí foi mil, foi dois mil, foi três mil, foi quatro mil, foi cinco mil. E foi subindo. E muita gente comentando, muita gente comentando. Aí do nada bateu os seus 13k. Eu assim, ó, eu chorei. Chorei. Eu acho que eu tenho aqui, ó, o print. Ó, ó, pra vocês verem, olha o jeito que era o meu setup, tá? <laughs> olha isso, cara. Era um banquinho com a tela de computador, com o teclado tenebroso esse que era o meu setup aí né com a ajuda dos meus seguidores meus apoiadores eu fui fui conquistando as coisinhas né aí esse foi meu foi quando eu isso isso que quando quando eu saí daqui quando eu saí daqui eu tive uma cadeira emprestada um headset emprestado Aí aqui eu já eu tinha... Vocês podem ver que vai mudar também o o a PC, porque aqui eu já tinha mudado o PC também, mas a cadeira já era minha, eu ganhei um microfone dos meus apoiadores, eu ganhei o meu headset também de um apoiador, então tipo, aqui já tava mais evoluído, né? <laughs> Aí depois eu fiz... Aí depois eu ganhei, uma, eu ganhei uma. Meu iPad foi ganhado também de seguidor. Meu... Minha mesa. Então, tipo assim, a galera super abraçou e super me apoiou em todos os momentos. Então, era isso que eu também pensava, sabe? Nas pessoas que estavam me ajudando e que estiveram desde quando tinha uma pessoa me assistindo até aqui. E essas pessoas que eu vou levar pro resto da minha vida. Aí depois eu mudei, né? Ficou. Opa, não tava tá mostrando? Aí ficou assim a mesa preto. Os dois monitores. Só que agora eu mudei de lado, né? Antes era ali, agora é aqui. E eu ainda acho, quero fazer umas mudanças aqui. Mas para vocês verem como, demo, tipo, não demorou, mas tipo, quanto evoluiu, cara. Sou da época que se esquentava e fechou Ô, velho, o PC esquentava, fritava, gente. Vocês têm ideia disso? Sai a faísca do computador, da CPU, cara. Aí eu tinha que fechar a live. Deixa eu achar aqui o print. Acho que é esse, não é? Olha só. Esse aqui foi o de. Olha, esse aqui bateu 11 mil pessoas no momento de pico. 11 mil pessoas. E eu já fiquei. Já tinha me caído o Tobias da bunda quando bateu tudo isso de gente, né? Já, já tava caído com a cabeça para trás. Aí teve mais uma vez que bateu os. Os 13K, mas eu não... Não sei onde vai estar o print dos 13K, não. É porque tá tudo embelelaudo. As, as fotos aqui. Embelelaudos. Porque eu mudei de celular e eu não consegui passar as fotos em ordem. Aí tá tudo perdido aqui. Eu não sei onde vai estar. É, agora vocês vão me perdoar, que eu não vou ter mais o print. Mas... É pra vocês verem. Quanto o Facebook da reviravoltas. Dava muito. Tá, gente, você tá doido. Me passa o número de WhatsApp, manda o fixo. Ô, cara. Ô, oh, mas sabe o que, que é? O que, que é o pior? É que todos os meus apoiadores têm meu número de WhatsApp. Porque tem um grupo de apoiadores no, no WhatsApp. <laughs> então, se torna apoiador que você vai ter meu número. <laughs> Ai, meu Deus. E aí, Marcelo, como é que você tá? Gosto de ETRP. Então você deixa a exclamação Notify no pra já acompanhar as lives, tá? E aí, Kevin? É suco de... de abacaxi, tá, gente? Quando alguém diz que não me agrada, eu quero debater com uma pessoa pra saber o porquê. Adoro tretas. Cara, eu. Eu não sou muito chegada em tretas, assim. Porque. Sei lá. Eu não tenho paciência. Bom. Eu demoro três anos pra responder uma mensagem no WhatsApp, né, cara? Então, assim. Brigar. Eu, eu sou tipo, assim. Pavio curto. Se eu começo a brigar, assim, eu já explodo, assim. Eu já falo coisas que aconteceu em 2000 e lá vai pedradas. Então, eu prefiro, às vezes, nem nem discutir, sabe? Prefiro viver minha vida paz e amor, que tá tudo certo. Vai continuar fazendo PUBG, Mística? Então, é o que eu falei pra, pra geral antes. O meu foco é GTA RP agora, mas eu ainda vou fazer live de PUBG. Uma vez, duas vezes na semana, ainda vai ter. Pode ser que eu faça uma live de PUBG à tarde e à noite de GTA ou que nem hoje que eu ia fazer live de PUBG, mas no fim cortaram o fio da internet que não deu mas não não vou parar assim totalmente por enquanto não estou fazendo testes é um novo treta ninguém tem mais paciência gente tão velha Ah, velha sei lá eu sou muito... eu já tô velha mesmo ai gente sério eu tô muito velha ontem eu fui num barzinho um barzinho... Era, não era bem um barzinho. Era tipo um restaurante. Era, era uma coisa muito louca que eu fui ontem. Porque, assim... Tinha... Tinha comida, assim. Tinha bastante comida. Tinha... Tipo, não tinha bastante comida, não. Tinha um cardápio extenso de comida. Tinha vários drinks. Tinha... Era... Como é que quando fala que a pessoa vai se servir? Que eles falam um, um nome... Tipo assim, tem um monte de torneirinha na parede. Tu vai se servir? Ao serviço. Sei lá. Não sei falar inglês. Aí... Era uma música, assim, alta pra caramba. E eu fui lá porque eu tinha visto um prato de comida bom. E eu pensei, vou lá, eu quero comer aquele prato de comida, né? Aí eu cheguei lá, a música estrondosa. Aí eu já pensei, cara, eu vim no lugar errado para eu comer essa comidinha. Porque, cara, era uma música, assim, que dava dor de cabeça. Aí depois que eu comi, ficou tudo bem. Gostei do ambiente, tomei até um, um, um biricutico. Mas... Sei lá. Assim, eu, eu sei que eu tô ficando velha. Eu acho. Apesar que eu gosto de festinha ainda. Eu gosto de tipo, uns rolês assim. Tipo, uns batidão. Mas, sei lá. Eu. Sei lá. Não sei. Não sei. Acho que eu fiquei muito tempo. Dentro de. Dentro de casa. Nessa pandemia. Tá assistindo a PMPL, Mística. Hoje eu assisti. Assisti uma, umas playzinhas. Mas. Sei lá. Espero que dê uma reviravolta aí, né? Porque. Bora aí, fé. <laughs> tu é mesmo, viu? Eu nunca mais treto contigo. Carol, eu sou um anjo, cara. Que isso? Olha a Carol que... Que feia falando isso. Eu sou um anjinho brigando. <laughs> Débora, eu não sei brigar. Resolva as coisas tudo na bala. <laughs> Caraca, véi! Eu não quero brigar contigo não, então, hein? <laughs> tá maluco? Você tá doida? Eu vou ficar aí na minha tretas no bom sentido, a gente cresce com isso às vezes. Claro que tem alguns que nem vale a pena mesmo. É, tem uns que meu filho, é melhor passar longe mesmo, porque caraca, moleque, passou do, passa do, do normal, sabe? Eu tenho 23, nossa, eu ia falar 22, eu tenho 23. Faço aniversário dia 30 de agosto. Alguém solteira e é o Murilo querendo achando que isso aqui é Tinder, cara. Que isso, né? Não. Mas se tiver uma menina solteira que queira bater um papo com ele, né? Fica à vontade. Eu não tenho nada a ver com isso. <laughs> Gente, quem... <laughs> quem interagiu bastante com a live aí, comentou bastante, deixou as. Deixou os. o like, vem aqui nesse ícone de estrelinha aqui, clica aqui e depois, olha aqui. Em comprar, vai ter 75 estrelas grátis aí. O Face dropa todo mês para geral. Então vamos ver aí se vocês não têm um anjinho brigando, credo. Não quero nunca mais, não. Ah, eu também não quero brigar mais com você. Vai voltar no Paulo plini pra ver feito no GTV. Ele vendo uma música engraçada. Você não ficou até o final da live, né, Luiz? A última. A pen... a ult... Quando foi a última live? Sexta, você não ficou, né? Porque ele tava lá, ele fez um, um negócio lá no cassino, cara. Que rolou a música, rolou tudo. Foi mó engraçado, cara. Quantos decibéis uma cigarra produz, Mística? Aí você me quebra, né, cara? Aí você me quebra. Meu voto é da Mística. <laughs> Ai, cara. Elias, obrigada pelas estrelinhas. Um beijo pra você. Tamo junto. Sei lá, eu nem, eu nem sei que é decibéis, cara. Vocês estão loucos? Deixa eu ir dobrando minhas roupas que estão tá aqui, porque eu me troco no, nesse quarto, né, gente? Que eu ligo o ar condicionado quando tá frio e me troco aqui para iniciar a live. Aí, eu vou. Deixa eu dobrar as roupinhas enquanto eu vou conversando. Nós juntos útil e o agradável, né? O útil dobrar as roupas, agradável conversar com vocês. Eu consegui. Conseguiu. Olha aí, ó, é só vocês clicar no ícone de estrela e ver se vocês não têm também. E aí, Márcio Fone, você quer saber qual headset eu uso? Eu uso o... O headset da HyperX, Cloud Alpha. Cloud Alpha, é assim que pronuncia? É esse aqui, ó. Na verdade, o que eu uso mesmo é o... O meu mesmo é meu... o... É o, o lilás, mas eu tô usando preto ultimamente porque eu usei um enjoei do lilás. Mas eu tô usando esse. Mas aí é, Os dois é da mesmo, mesmo modelo. É top. Exatamente, eu acabei dormindo. Fiquei te esperando ontem, mas não apareceu. Ai, ontem eu esqueci até de postar que não ia ter live, cara. Vocês têm que me perdoar. Eu tenho Que, que ser mais... Comunicativa no meu Insta. Vocês já me seguem no Insta? Inclusive, gente, vou deixar meu Insta aí pra vocês, pra quem não me segue. Porque eu posto lá. Inclusive, quando eu for pra São um Paulo, eu vou postar tudo lá. Então vocês já sigam. Aí, ó. Cadê as solteiras aí? Ai, cara. Tem quantas tatuagens? Tenho cinco. Tem a gaúcha, a mexica, só... Sou gaúcha, tia. Moro no Rio Grande do Sul. Cadê os gaúchos aí? Pensem em jogar o um Novo Warzone? <coughs> Meu alguém. Eu não sou muito. muito boa com. jogos de FPS. Tipo, de PC assim, pá, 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 pá. Eu sou meia. meia não, né? Eu sou super noob. <laughs> Porque eu até tentei jogar o PUBG de Destiny, baixei ele quando tava grátis, não sei se tá ainda. Mas eu baixei ele não não me deu bem, não. Então acho que é difícil eu, eu fazer live dele. Uma live, talvez, pra sei lá, ver como é que é, pode ser, mas é difícil. Sou de São Leopoldo, um safra São Leopoldo. Tem cinco tatuagens, gente. Tem essa aqui, tem uma aqui, aí. Aqui tem uma aqui. Tem um aqui e tem uma no meio das minhas costas. Aquela ali que é uma, uma escrita. Venho já. Vai lá, Carol. Esses caragado aí. Eu nem tô vendo os comentários que vai. Hein? Que tá sendo excluído. Pensa em jogar o Warzone Mobile? É aquilo. Fazer umas livezinhas assim, jogando, conhecendo o jogo, mas não. Não, não assim. Não sei. Não sei, gente. Tenho que ver se o jogo é bom, porque eu falei que eu ia, que eu ia jogar o PUBG no State e no fim, no fim, no fim não foi o que eu esperava e já já não vou, não, já parei, inclusive, né? Mas eu joguei acho que um mês e parei. Não me interessou o jogo. Tá chovendo aí no sul, aqui em Curitiba tá chovendo. Agora parou. Mas antes estava antes chovendo. estou impressionado com a sua percepção do meu sobrenome de show. Bem atenção. Cara do céu. É cada uma, né, Carol? O Tobias quase cai, porque olha. Deixa eu tirar essa sopa daqui. É de Caiu Tobias da Bunda, mano. Na moral. E esse quadro atrás de você é um desenho? É. Deixa eu mostrar. Toda live vem alguém perguntando esse desenho. É um desenho mesmo. É que não dá pra encostar porque tem um vidro, né? Mas é um desenho. Tem gente que acha que não é desenho, mas é um desenho, gente. Eu ganhei de aniversário ano passado com, junto com o um iPad. É muito bonito, cara. Super. Minha cara, vocês não acham? É, nosso, o cara que desenhou isso aí é, é artista, né? Porque eu sou zero à esquerda para fazer desenho. O único desenho que eu sei fazer é os de os de palitinho, sabe? Vocês lembram dos assim, assim, assim e a bolinha que é uma coisa redonda. É furado, calma aí, calma aí, é furado, tem um furinho ali, eu não vou mostrar pra vocês, né, mas é um furinho. Inclusive é bem difícil de pôr depois porque meu buraco, meu <laughs> buraco tá fechado, meu buraquinho tá, tá meio estreito, <laughs> aí fica difícil pôr, mas é um, é um piercing. Ai, gente, falando em piercing, depois eu coloco, senão agora eu não vou conseguir. Falando em piercing, vocês lembram que eu falo que eu sou brilhosa, né? Quando eu tô com essa blusa aqui, toda brilhosa, esse body brilhoso, com meu piercing brilhoso, aí eu sempre falo que eu também tô com meu outro brilhoso, né? Olha só. Inflamou, gente, eu não vou conseguir mostrar pra vocês. Olha. Vai ter alguma casquinha aí, gente, mas se tiver casquinha é por causa do, do. Inflamou esse meu piercing aqui. Eu acho. Foi porque a Lisa deu um mordiscão. Mas, sei lá. Eu tenho que. Eu tô tendo que passar um. Um. um óleozinho, assim, que ele é anti-inflamatório. Pra. Pra ver se sara, porque eu não quero tirar ele. É triste. Mas, olha, ele tá bem inflamadinho. Fez um queloidezinho, sabe? Parece uma vaca com esse piercing no nariz. Tá, e deixa eu te perguntar uma coisa. Você acha que você vai me ofender me chamando de vaca? A vaca da alimento. Da leite. É lindinha demais, que eu acho as vacas tão bonitas. Você acha que você vai me ofender falando que eu pareço uma vaca com piercing no nariz, cara? Para me ofender, você tem que ir mais embaixo. E olha lá. Que eu nem li pra ofensa. E a igreja foi? Olha, se eu fui, eu não sei. Mas você, pelo jeito, foi e deve estar tá pecando, né? Pra falar essas coisas. Não vou conseguir pôr agora, cara. Esse brilho aí da roupa. É da roupa? É um body. É um body brilhoso. Olha. Tragos é complicado e é demorado. A cicatrização também tem. Foi uns três meses. Pra... Cara, mas falar pra ti que ele tava super bem. Esse aqui, sim. Esse aqui não cicatriza de jeito nenhum. Às vezes ele fica... Esse aqui, ó. Agora ele tá... Nossa, eu posso apertar, dar soco que tá tranquilo, sabe? Mas daí, ele... Às vezes ele inflama. Oi, filha! Aí, tem um... Deixa eu mostrar minha neném pro pessoal. Aí, esse aqui tava super bem, sabe? Mas a, essa pequena Lisa, essa minha ratinha, eu acho que deu um mordiscão. Aí inflamou porque ele não tava doendo, tava super tranquilo. E eu tava com chono, me acordaram. Diz, eu tava com o chono, mãe. Olha pro pessoal e dá um oi. Hum, quanto leu um beijo. Eu quero esmagar uma Quase caiu. Oh, derruba ela que ela quebra a pasta de novo, aí eu quero ver. Não tem no umbigo. Eu só tenho na, aqui na orelha e aqui. Cara, eu não entendo espanhol, cara. Ele fala que você é a vaca, ele é o boi. Credo! Não ofende o boi, Kevin! Aí você tá ofendendo o boi, não faça uma coisa dessa. Pelo amor de Deus! Já pensou em tatuar o rosto? Não, não faria. Tipo 100%. Essa é a minha resposta 100%, não, não, não tatuaria meu rosto. Nem aqui. Tipo nem meu colo assim, porque eu, eu gosto do meu colo assim. Não, não tenho coragem. Olha a namoradinha do outro. Ai, meu Deus, essa Carol, o cara já tá querendo Arranjar um, um relacionamento de, ambientes de dogs. Tem piercing na língua? Não. Eu não vou na língua, mas não vou mostrar. <laughs> minha língua deve estar amarela com o energético que eu estou tomando. Mas eu também não tenho coragem de furar a língua, não. O único lugar que eu, que eu quero encher de piercing é a orelha que eu acho muito bonito. E esse meu piercing aqui que eu vou manter, mas não tenho vontade de pôr em outro lugar, não. Não uso, não, Karina. A única coisa que eu uso é pra assistir as séries turcas, que eu sou apaixonada. Eu trabalho em pet shop, dou banho todos os dias esses doginhos. Tem uns bem estressados. Ai, que sonho! <laughs> Ai, gente, eu queria muito. Ai, trabalhar com os doguinhos Eu ia adorar ficar dando banho nos bichinhos, cara. Ai, eu sou apaixonada por animal, gente. Sério eu assim acho eles seres magníficos evoluidíssimos ai eu assim ó eu amo ter meus bichinhos sério eu te, eu teria uma casa assim eu tenho vontade de pegar todos os doguinhos da rua gente trazer tá para dentro de casa eu não tenho condições disso então sempre que eu vejo um assim passando na cidade eu tento ajudar dar comida dar água sabe mas não mas o meu queria ter um campo assim uma chácara que pudesse trazer todos os doguinhos pra mim. Ai, eu sou apaixonada por animal. Mas a Lisa é estressada, tá? Só que a Lisa, eu acho que ela é estressada porque ela é neném ainda. Ela tem seis meses só. Acho que ela vai acalmar ainda. De quando ela tinha quatro meses, três, ela era bem mais estressada. Agora ela tá ficando mais de boinha. Ai, vou virar cachorro. <laughs> Ai, esse cara é foda, né, cara? Valeu, Jardel. Um beijo. Minha altura tem 1,64 de altura. Pareço ser mais alta ou. Tá tranquilo. Eu vou baixar minha luz aqui, que eu vou sentar um pouquinho. Que eu tô conversando com vocês. Porque eu já cansei de ficar de pé. Já. Deixa eu só arrumar aqui o tripé. Que tá. Tô batendo no pé da mesa e fica ruim. Cansei de ficar sentada, de sentada. Cansei de ficar de pé já. Tá doido? Uma hora, né? Uma hora e dois minutos de pé, cara. Que que é isso? E aí, Darcy, com essa... Inclusive, eu acho que eu, eu... Na verdade, eu acho que eu vou fazer uma coisa. Valeu, Coringa! Pelas estrelinhas, é nóis! Eu acho que eu vou levar vocês pro meu quarto. Porque eu tô cheia de roupa para dobrar lá. Aí... Eu já converso com vocês e vou dobrar na roupa. Pode ser? O que vocês acham? Pode ser ou não pode? Deixa eu desligar a luz aqui. Eu vou ter que levar o ring light junto comigo. Sem mil visu, fi. Esqueça. Ah, moleque! Deixa eu ver. Tá com sem café. Isso aí, Elisa! Acou bastante. Bota pra lá. Bota lá no quarto, que eu vou arrumar as coisas. Tá, Elisa, cala a boca agora. <laughs> Olha aqui, cara! Deixa eu mostrar uma... Cala a boca, Lisa! Sem cá de visualização, cara! Meu Deus do céu! <laughs> eu tô feliz! <laughs> Meu primeiro vídeo do Utopa, cara! Ai, tô muito feliz. Sério. Vocês não tem ideia. Eu vou... vou dobrar essas roupas que tá tudo virada do... no avesso aqui no, no quarto. Enquanto eu converso com vocês. Agora vocês vão olhar o teto um pouquinho, tá, gente? Até eu arrumar o ring light aqui rapidão. Porque senão... Aqui. Quer ver os gados começar a levar pro quarto? <laughs> vai o quarto. Sim, né? Tô levando vocês pro meu quarto. Deixa eu pegar as roupas aqui. Tem um monte de roupa. Tá guardar. Calma aí. Ai ai. Cheguei. Olha, eu quero ser seu cachorrinho. Que isso, cara? Au uau! Começa dando aqueles latidão bravo feroz aí. Ai, gente, eu vou dobrando, eu vou guardando essas roupas que eu tinha lavado. Aí, nós vamos conversando. Ah, é, é brabo, né, Eric? O cara é brabo demais. Olha as coisas da, da Shein que eu, que eu compro. Nossa, inclusive eu vou ter que sair da live depois, né? E comentar, e comentar não. E responder os comentários. Os comentários não. Os, as perguntas. Eu vou responder um pouquinho das perguntas do Insta hoje. E. Amanhã. Tem medo de barata? Não tenho medo de barata, tenho nojo. Então, no caso, eu não gosto de barata porque eu tenho nojo dela, mas medo eu não tenho. E aí, Thiago, salve Silvio! Milagre, o Facebook não entregar a live da Diana e aparecer uma diferente hoje. O que aconteceu? Como assim? Eu não entendi. <laughs> não. Foi aquele vídeo que me. Foi aquele vídeo que me apresentou. Você, Mística. E hoje em dia é minha companhia diária. Você tinha postado era o Paulo que postou? Fui eu! Fui eu que tinha postado! Fui eu que postei nos Reels do. Aqui do. Do. Do Face. Não sou casada, não, gente. Não sou casada, cara. Não me pediram em casamento ainda. Vocês acreditam? Nossa. Não foi pedido em casamento ainda. <laughs> ai, ai. Guardar minha sopa de academia, que amanhã volta pra academia, né? Meu YouTube não é monetizado, Karina. A Diana Ambrosos que me baniu. Ih, o que, que você fez para ela, hein, Rony? Deve ter feito merda, hein? Que ninguém é banido à toa, hein? Hum. Tô de olho. Esse pet, cara. Sai fora. Sai fora, né, Lisa? E aí, mãe. Mãe, Desson. Mãe, de som. Ah, sem assim que fala, cara. mãe do som. Agora os caras vai começar a pedir, Mística. Ah, mas eu só aceito pedido de casamento se o pedido for muito bom. Não, o quê? Meu Deus, tudo errado? O Facebook só entrega as lives da Diana Zambrosus que hoje não entregou. Ah, mas pelo menos entregou a minha pra você, né, Renan? Seja bem-vindo. <laughs> Seja bem-vindo aqui na live. Quem pede em casamento em pleno 2022? Que isso, cara? Tem que pedir em casamento. Ah, olha. E se duvidar, tem que ajoelhar, tá? Tem que ajoelhar, porque assim, ó. Poxa. Eu acho tão bonito quem em casa, assim, de. De véu, de grinalda, de vestido? Deixar o Pix aí. Como assim, Rony? Quer saber o meu Pix? É contato.místicatv.com? E aí, Carlos, como é que você tá? Quer casar comigo, Miz? Ué, você não tinha indo dormir, não, cara? Você tá aí, véi? Ah, não Mentiu. Primeiro, que eu não vou casar com gente mentirosa. Falou que ia dormir e tá aí na live ainda. Haha, <laughs> te pegando pulo, bicho. GTA hoje? Hoje não. Hoje não vai ter GTA, não, gente. Hoje é só uma livezinha conversando. Próxima. Amanhã vai ter. Vai ter sim. Fechou? Deixa eu arrumar. Eu deixo essas minhas legs, olha, tudo brilhado, brilhoso, tudo dentro dos saquinhos. Porque senão, começa a pegar pelo. Não, mas que é uma cachorra bem peluda, né? E daí não dá. O link desse body... Cara, calma aí que eu vou pegar o meu celular. Eu não, eu não posso deixar link, mas eu vou dizer onde eu comprei. Ô, Lisa, tu tá comendo o quê, cara? Tô te vendo que eu tô alguma coisa aí, hein? de no responde? É, né? Me manda no Insta, que no Insta eu te mando o link, pode ser? Deixa eu mostrar qual que é o meu Insta. Ó. Mística TV Underline, tá fixado aqui, Mística TV Underline. Me manda o no Insta lá, que daí eu te mando o link, pode ser? Custou bem baratinho. Tava na oferta quando eu comi, custou 15 reais. Mas... Me manda lá, que daí eu te mando no... o link. Se mora em cobertura de apartamento, queria. Mas não, não tem condições. <laughs> eu queria também mudar dessa casa aqui. Porém, aqui na minha cidade é tudo muito caro os aluguéis. Então. Eu vou ficar nessa casa por um bom tempinho até. Né? Aqui eu pago 600 reais de aluguel, gente. É muito pouco. E a casa é bem grande. Não é. Não é nova, assim. Tipo. Mas. É muito barato, né? Porque apartamento de dois quartos aqui é mil e pouco. E essa casa tem três quartos. Tá certo que foi meu pai que construiu pro dono e tal, né? Que meu pai era pedreiro. Aí ele construiu. Mas é muito barato o aluguel aqui, né? Deixa eu guardar isso aqui também. Boa noite, Lucas! Tudo certo? inclusive tem umas roupas aqui que eu comprei que eu vou, eu vou levar para São Paulo para tirar umas fotos você já saiu do país nunca quando eu, o dia que eu saí do país assim o, o lugar de fora do Brasil que eu quero conhecer a Turquia né então então quando eu tiver a oportunidade dinheiro para sair do Brasil eu quero quero conhecer a Turquia mas por enquanto eu só conheço Paraná, Foz. Ah, eu já saí do país sim, cara. Que boba! Eu fui pro Paraguai. <laughs> eu fui pro Paraguai pra Argentina quando eu fui pro Paraná. Daí eu passei lá. Olha só, cara. Eu falando que eu não conheci outro país. Você mora com seu pai? Sim. Meu pai mora comigo. E aí, Ian? Tem AP bom mesmo em caixas barato. Tem. Os que tu chegar lá, no primeiro grito que eu der em live, os caras me expulsam do AP, né? Não vai ter nem multa. Vai ser expulsão, né, gente? Porque eu tenho que ter essa ideia, né? De se eu me mudar pra um apartamento, ter um, um, um acústico, um isolamento muito bom. Porque como eu faço live à noite, eu falo alto, às vezes dou uns gritos. Aí, né? Não tem como ir para apartamento normal. Eu quero morar em Portugal. Sabe que morar fora do Brasil eu não tenho vontade não. Eu quero conhecer, isso sim, eu quero conhecer vários lugares do, do mundo, mas morar fora do Brasil eu não tenho tenho vontade não. Sei lá. Só se fosse uma oportunidade assim de ganhar dinheiro, quem sabe. E daí sim eu poderia ir pra, pra outro país pra isso, mas se não, não, cara, eu perdi o trequinho aqui de fechar, tá? Eu só espero que a Lisa não tenha achado e tenha comido. Obrigado. Porque daí. Ah, mas eu acho que não caiu. Deve estar aqui por cima da cama. Ah, se caiu, meu filho, já era. Não, é capaz de sair na merda. Aqui em São Paulo é barato. Não é nada. Vocês acham que eu não fui ver os apê no em São Paulo pra, pra morar já? Eu fui olhar. É muito. É muito caro, velho. Pelo menos São Paulo, capital, né? São Paulo, capital, é muito caro o AP. E é um zap assim que é mais antigo que a minha avó. Cara, meu Deus. <laughs> mas Ah, tem um AP top. Tem. Mas daí é 10 mil pra cima. Aí, meu filho, eu fico aqui com meus 600 reais de aluguel, cara. Tá maluco? Tá sujo isso aqui? Será? Não, tá limpo. Cheiro stovaco, entendeu? Se tiver com cheiro de tubaco, tá, tá sujo. Se não tiver, tá limpo. Você tem filhos? Tenho. Tenho a Lisa e o Polenta. Entendeu? Aqui no RJ também é muito caro. Sabe que eu fui pro Paraná visitar meus parentes lá em Medianeira, né? E os, os aluguel de lá é muito barato. Caraca! Eu fiquei impressionada. Eu quase fiquei por lá. Porque, tipo, é umas casas boas, uns, uns AP top e, e muito baratos aluguel. Se. Quase que eu, que eu pensei, vou ficar por lá mesmo. Caraca! Tá com a Lisa aí? Oh. Eu vou dar um chacoalhão nessas cobertas aqui pra ver se eu acho. Ó! a porta aqui. É, fecha a porta. Eu vou botar vocês mais de longe. Que agora, eu vou achar... Essa roupa do meu pai, eu deixo aqui. Eu vou dar um chacoalhão nessas cobertas que tá aqui por cima. para ver se eu acho o o trequinho da, da sacola, velho. Porque se eu não achar, a Lisa vai comer. Aí lascou. Porque a minha cachorra, gente, ela come tudo, cara. Ela come de tudo. Se duvidar, ela, como até eu, viva. Em Curitiba, é 900 reais o apartamento. Quanto, quantos quartos que é ali? Tipo, esse que você viu em Curitiba. Porque eu não posso... Eu, eu tenho que ter, tipo, no mínimo, três quartos. Porque eu tenho meu pai, que mora comigo. Tem que ter um quarto pra mim. E tem que ter um quarto pro setup. Então, tipo, eu tenho que ter três quartos. Pra... Numa casa ou num apartamento que for morar. Esse que é o BO, sabe? Vai pra rolê hoje? Vou nada. Oh, vou ficar em casa. Cara, vou ter que. Oh, vou ter que olhar aqui o chum, gente. Calma aí, véio. Não é possível que eu tenha perdido. Ai, meu Deus, a Lisa vai comer e eu tô lascada. Socorro, Deus! Não sei. Olha, não tá aqui. Se tava, ela já comeu. E já pegou, porque nem embaixo da cama tá... Tá... tá porra menor. Tô lascada. Ai. Não sei onde possa ter ido. Tem quantos anos? Tenho 23. Eu pago mil e acho barato, vale a pena. Meu cabelo é dessa cor aqui, ó é um médio três dois quartos os de três quartos é 1.200. aqui não é aqui no mínimo um de três quartos é claro tem os antigos bem antigo que dá é barato mas eu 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 assim morar no apartamento eu prezo por uma qualidade né porque apartamento já vive trancado então, se eu for morar num apartamento, eu quero morar num que tenha uma sacadinha, sabe? Então aqui, os mais novos, com uma sacadinha e tal, é dois mil e pouco pra cima. De três quartos, né? De três quartos. É muito caro, gente. É fora do normal. Eu não sei o que, que os caras, os gringos aqui da minha cidade têm na cabeça. Que aqui é tudo gringo, né, gente? É tudo gringo. Então, tipo assim, é fora do. Vou bem isso aqui na cama pra ver se eu acho. Cara, do céu. O que que é... que que eu fiz com aquele negócio? As pessoas que devem estar entrando na, na live devem estar pensando, né? Essa aí é louca. O que que ela tá fazendo? Tá arrumando a cama. Mas eu não tô arrumando a cama, na verdade eu tô desarrumando. Tentando achar o um negócio. Caraca. Cidade grande é um absurdo. Cara, mas aqui nem é tão grande falar pra ti. Ah, minha cidade é grande e tal, mas, poxa, é muito caro. Não tem necessidade. Mostra seu quarto. Meu quarto tá bagunçado. Deixa eu já tentava ver se não tá dentro dessa sacola aqui. Quando ver tá aqui dentro? Aí. Mas não tá, velho. Achei! Nunca diga nunca. Achei. a minha cachorra, como isso aqui é uma, mais uma cirurgia. Entendeu? Glória a Deus, senhor! Deus é bom demais. Tá maluco? Ai ai. Nada é à toa. Aqui a casa tem... Deixa eu ver. Sala, cozinha, três quartos, cinco. Banheiro 6 lavanderia 7. Tem 7 cômodos e é 600 reais. Pensa, é muito barato. Cheguei agora e não tô entendendo nada. Eu estava em busca do meu negocinho de fechar, véi. Porque se eu deixo no chão, minha cachorro come. Diz que eu estava muito louca. Seu cabelo tá enorme, amiga. Você lembra quando eu fiz o loiro? Como ele tava curto? Olha! Tá enorme, cara. Claro, né? Agora ele tá sujo, tá meio quebradiço. Tem que fazer uma hidratação, mas ele tá enorme. Vem morar comigo, não paga nada. Só vou ter que limpar a casa, né, cara? Então é melhor eu pagar. <laughs> Minha cachorra tá arranhando a porta aqui, cara. Entra, Lisa. estava tava arranhando a porta, cara. Você tava arranhando a porta pra entrar aqui dentro, mano. Não foi assim, que a te ensinou. <laughs> Cansei Pronto Pelo menos a cama ficou arrumada agora quando eu for dormir Mostra o polenta hum, Não dá pra mostrar polenta Ele fica no pátio Porque ele é, ele é porte médio Ele é grandinho Aí ele foi desde pequeno acostumado lá, lá fora, sabe? Então tipo só se eu ir lá fora, mas eu tenho medo de ir lá fora essas horas. Ainda mais que choveu. E o pátio atrás é, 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 terra, é, não é terra. É terra misturada com grama, essas coisas. E pode ter sapo. Eu tenho medo de sapo. Você mora onde? Rio Grande do Sul. Ah, obrigada, gente, pelos elogios. Que é isso? Se você me deixam tímida. Deixa eu pegar meu celular que tá aqui dentro. Esse aqui vai fora. Ah, nem era tanta bagunça, né? Era só umas roupinhas ou outra pra dobrar. Mas é bom que daí eu já. Mesmo, mandei mensagem no Insta. Se a é. Sim, eu vou. Eu saio da live e vou responder umas perguntas no Insta daí eu respondo. A Light mando o link. Tirei o treino no nariz. Eu tirei pra mostrar pra galera que não era fake. Era real. Depois eu vou colocar de volta. Porque meu, sem meu xodozinho eu não. Eu não vivo Moro em sítio? Não Eu moro em casa, mas a minha casa tem barro atrás Barro, assim, é terra Terra misturada com grama Inclusive a grama tá bem alta Quem arrumava a grama era minha mãe, né Aí agora eu não sei Minha mãe capinava, assim, com enxada E eu falava, mãe, chama alguém pra cortar a grama Paga alguém E ela não, ela gostava de capinar com a inchada. Aí agora eu não sei o que eu vou fazer da vida, né Vou ter que chamar alguém pra, pra cortar a grama. Tem grama, dentro, tem terra, tem verdade de piso. É que a casa aqui é alugada, né, gente? Então eu não arrumo lá fora. Eu, o que eu arrumo aqui é, tipo, pinto uma parede, troco uma fechadura de porta. Nem box o meu banheiro tem, porque eu não invisto aqui. Porque se eu for me mudar, não vale a pena, sabe? Se fosse minha casa, isso aqui estaria muito diferente. Eu ia virar Irmãos à Obra, sabe? Eu nem assisto, mas o, o Pet assiste, eu, eu, eu sei. Mas eu ia reformar tudo isso. Nem parece que mora aí. Como assim, não parece que mora aqui? <laughs> não entendi. Ai, eu tô cansada, vocês estão vendo? Oh, cansei, cara. Chacoalhar essas cobertas aqui não é fácil, não. Essa coberta que tem, eu acho que pesa uns 5kg. Aquelas cobertas pesadas, grossa sabe? Vai aprontar o que de bom segunda? Amanhã? Amanhã eu vou... Vou acordar. Né, que ainda bem que acordamos, né? <laughs> vou fazer comida. Eu não aguento mais fazer comida. Vou fazer comida, vou ajeitar a casa. Vou pra academia. Vou. Sei lá o que eu vou fazer mais. Vou arrumar meu. Eu pretendo amanhã gravar alguns conteúdos pro Insta. Alguns Reels, alguns tic -tacos. E vou pra, vou pra casa de mim, já falei. Vou fazer live de noite, né? Não sei o que é isso, não, Joyce. E aí, Adriano, um salve pra Imperatriz Maranhão Faz uma live de pub de essa semana, pelo amor de Deus. Vou fazer eu acho que, eu não, eu não sei que dia, mas aí eu faço de tarde, uma live de pub. Aí você joga comigo. Você é boa cozinheira? Ah, não querendo me gavar, né, mas eu cozinho bem, hein. Minha comida é boa. Minha carne de panela, então, é um espetáculo. Minha mãe me ensinou, né, gente? Minha mãezinha me ensinou a fazer tudo que eu sei. Salve, Mário. salve pra Porto Alegre. Paralisa. Graças a Deus, tchau. É, mas você tem que me assistir nas lives de GTA, de... ah, tá? Senão você não vai jogar comigo, não. Né, Lisa? Fala tu, Lisa. Ela é muito linda, né, gente? Eu sou apaixonada. Eu sou apaixonada, mãe. Eu adoro abaixar esse ursinho. Eu não gosto que eu amasse ela. Né, filho? Né? Lisa. A mãe te ama. Ai. Ah, tu gosta de mocotó? O que seria Mocotó, Giovanni? Ocotó é buchada? Tenho sim, Carlos. É Mística TV underline. É o mesmo. Deixa eu ver. É o mesmo arroba aqui do Insta? Do Insta, é? É Mística TV Underline lá. Cara, eu sou dona de casa, mas eu não queria ser dona de casa, não. O meu sonho era... Ela tem empregada, viu? Nossa senhora. Tem empregada para casas e comida, mas enfim, né? Eu sou minha própria empregada. Tenho que fazer comida, tenho que fazer tudo. Soneta bonita azul, tá descascando já. Mas tá bonita, né? Tá bonitinha. Mas olha, tá descascando. Essa aqui deu uma lascada do lado, uma quebradinha. É pé de porco. Mocotó é pé de porco. Eu não gosto, não. E aí, Bruno, seja bem-vindo então na live. Caraca, pé de porco eu não gosto não, véi. Também conheci ela irritando o Paulinho. Irritando o Paulinho e saindo viva, tá? Esse é o meu mérito. Eu faço um pão de queijo que você nem imagina. Você só pega o pão de queijo do pacote e aça, né, velho? Aqui, o moderador que passa muito trabalho de tanto tá no chat ainda tem tô... que. <laughs> Ai, meu Deus do céu! Nem passa trabalho, cara. Deixa eu ser sua empreguete mística. Ah, pode vir pra casa, não tem problema. Fazer para pra casa fazer comida, né, cara? Passado, presente ou futuro. Presente. Apesar que eu gostaria de ver um pouquinho o passado agora. Mas o futuro não. Não, não. não espero muita coisa do futuro, não. Eu gosto de viver o presente. Mas agora eu gostaria de viver um pouquinho o meu passado. De voltar, sabe? Em pleno 2022, ano da Copa do Mundo, ano da tecnologia, os caras não têm respeito na live. Exatamente, cara, que isso. Cara, o Mocotó é pé de vaca, mas não como isso aí nunca. Eu sou uma pessoa super tranquila para comer, gente. Eu como bucho, como fígado, como coração, como de tudo. Mas os pés dos bichos eu não como, não. É que nem língua. Eu vejo que muita gente come língua de vaca, né? De boi. Enfim, eu não consigo, não. Eu só como se eu não souber o que é. Agora, se eu ver fazenda, assim, eu não como. Que nem pé. Se eu imaginar que eu tô comendo um pé do bicho, já era. Acabou com a vida. Não dá, não. Moro em Caxias do Sul. Tem que pensar para frente, não para trás. Mas eu não, não penso no futuro, gente. Tipo assim, eu sei lá, a pessoa que vive no futuro não vive o presente. Então eu prefiro viver o presente que o futuro. O futuro a Deus pertence, entendeu? Vaca tolada? É que eu não sei, gente. Tipo aqui na minha na minha idade tem uns nomes diferentes para as comidas. Tipo vaca atolada, o que, que seria? Tem que me falar tipo o que que é, porque aqui não, é, não tem essa coisa de vaca atolada, eu acho. E aí, Toninha, um salve para Pelotas, Rio Grande do Sul, salve Carlos. Oh, quantas horas de live eu tô, cara? Eu tô falando que não é cabrita véia. quanto tempo será? Deixa eu ver. Há ah, uma hora e quarenta minutos, cara. Caraca. Vou sair dessa live aqui, vou, vou fechar a boca e não, não vou falar nunca mais, tanto que eu falei. Buchada de bode. Aqui eu, eu como bucho, né? Eu como bucho. Mas não sei se é de bode, não. Eu acho que é bucho normal, sabe? Mas é bom. Bife acebolado com refrigerante. Eu gosto de bife acebolado com arrozinho. Hum. O que você mais gosta em um homem? Essa pergunta é difícil aí, cara. O que você mais gosta em um homem? Sei lá, que eu gosto de homem, cara. <laughs> não sei nem o que eu gosto mais em mim, que dirá no outro. <laughs> sei lá. Eu só acho que o que mais chama atenção de... acho que é sorriso. Mas sei lá, o que eu mais gosto, assim, não sei. Torce pro Inter ou pro Grêmio. Sou colorada, né, cara? Mãe é braba Não falo de, de política nas lives, porque gera é discussões e discussões do Facebook não gosta. É que nem aqui no Rio Grande do Sul, a gente chama de cacetinho, né? A gente vai na, na padaria e pede cinco cacetinhos. Cinco cacetinhos é cinco pão francês. Só que a gente fala de. É, a gente fala cacetinho. Baba de. Eu nem vou ler isso aí, véi. Porque olha o que o cara manda, mano. Vou até dar um ban. Vou até dar um ban. Deixa eu só achar aqui. vai ser banido. Bora para Portugal? Ah, se eu tiver dinheiro para ir para Portugal, né? Mas eu não tenho. Então, tipo, eu tenho que ficar por aqui, né? Um dia que se tiver dinheiro, a gente pode viajar. Por enquanto, vamos ficar por aqui. Tô vendo os comentários por aqui porque aqui. Aqui, chega. Aqui, onde eu tô vendo, chega muito devagar os comentários. Aí aqui chega bem mais rápido. Tu viu o que ela tá fazendo, cara? Ela tá destruindo minha calça, mano. Ela rasgou toda a minha calça. A cachorrinha é o Dianho, cara. O de anho, o de anho. Eu, sou do, eu sou de Caxias do Sul, Alex. Na padaria eu peço três pilas de cacete. <laughs> Ai, cara. Oi, eu tô quase indo lavar a louça na live, mano. <laughs> eu tenho um monte de louça lá pra lavar, porque vocês não param de falar, velho Que isso, Vinizinho? Caraca. Qual comida aí do sul que você não gosta? Eu gosto de tudo, cara. Eu gosto de tudo. O que tiver de comida eu como. Eu não, eu não sou chata para comida. Eu a única coisa que eu não sou muito foi é a Eu acho que todo ser humano gosta de moõnga, né? Eu não sei. Eu comi uma vez na escola e tava crua no meio. Aí depois daquilo eu não consigo mais comer moõnga. Eu acho que eu só consigo comer uma môndega se fui eu que, faz... se eu que fizer e saber como é que ela é feita, porque senão eu não consigo comer uma não. Vai matar a vontade dos homens do avião do pub de indo lavar a louça. Não, eu tô quase indo lavar a louça mesmo, cara. Meu pai era pedreiro, Karina. Não é mais porque ele ficou cego. Rafael, obrigada pelas estrelinhas. É nóis, um beijo. Tamo junto. Foi é uma graça. Eu fico quieto e fico lendo, né? Porque daí parece que eu já tô, num, eu tô com a live fechada, eu fico lendo aqui. E eu esqueci de responder, cara. Porque cacetinha ao invés de pão francês, sei lá, pergunta pro cara que, que falou que aqui no sul se chama cacetinha. Porque aqui a gente fala isso. A gente vai na padaria e pede cacetinha. É, é difícil a gente ir na, na padaria e pedir pão francês. Eu falo, ah, me dá cinco cacetinha. Hã? Comer. Ah, pode comer. Não consigo comer pirulito enquanto eu faço live, porque daí eu paro de prestar atenção. Eu tenho 23 anos, gente. Com esse frio lavar a louça, você é louco. É, é assim, né, cara? É a vida de dona de casa, tem que lavar a louça mesmo no frio. Já que nós não tem torneira elétrica, né? Vaca atolada costela de boi mandioca cozida. Ah, então deve ser uma delícia, Cristóvão. Eu acho que minha mãe já fez. Mas ela não falava, tipo, vaca atolada, ela falava carne com mandioca ou carne com aipim. Ela não falava tipo Vaca tolada. Mas era muito bom. Em Portugal também é cacetinho. Ah, então deve, o cacetinho deve ter vindo de lá, o nome. Mano, não sabe é para Dubai, cidade esquecida. Que isso, cara. Um dia eu vou pra Dubai. Não é esquecida, não. Obrigada pelas estrelinhas. estamos junto. E um salvezão pra Dubai. Que chique, cara. Morar em Dubai. Eu tenho uma, uma menina aqui da minha cidade. Que eu conhecia das festas e tal, que ela mora em Dubai. Eu acho que é Dubai que ela mora, deixa eu ver. Esqueci o nome dela. Hum, esquece que eu não vou conseguir procurar porque eu esqueci o nome. Mas ela morava em. Ela mora em Dubai. Top, né? Nem fala, acabei de lavar louça aqui. Eu até vou lá com vocês pra ver quanto de louça tem pra lavar. Sai dos meus pés, Lisa. Senão, eu te... Hum. Uhum. Vamos ver. Ah, nem tem tanta louça. Ó. Tem um, um prato, uma xícara. Nem tem tanta louça. Vou pegar lá a luz. Só deixa eu limpar esse xixi da Liz aqui. Antes que eu pise leve pra casa inteira. Porque ela ainda não aprendeu a fazer xixi no tapetinho, né, cara? Teu Instagram, como é? Meu Instagram tá fixado aqui embaixo: é underline. Ô, Lisa, tu para de vir aqui que eu vou, tô limpando o xixi, cara. Olha só o que a gente faz em live, né? Limpa até xixi de cachorro. Ai, caralho. Sem ser indiscreto, que você faz da vida? Eu faço live. Faço live de, de jogos. Live de conversando. Trabalho com Insta. Obrigada, Rafa, pelas estrelinhas. É nós. Obrigada por fortalecer o fortalecimento. Não gosto de morar aqui, não. É só trabalho mesmo há anos. Por que você não gosta de morar aí? O que tem de ruim? Vou ter que tirar a luz daqui e levar pra lá. Calma aí! Vamos lá, Lisa. Lava a luz com a mamãe. Vamos fazer de tudo, né? Nessa live, já arrumamos é o guarda-roupa. Já conversamos. Agora vamos lavar a louça. Vamos aí. Você. Nossa, eu lavo um centa-páscoa. Caraca, mas quanta gente que tem. que mora na sua casa, velho? Você lavar tudo isso? Ah, mas apesar que, tipo, hoje de meio-dia, tinha quatro panelas, três, quinhentos um, prato todos os talheres tava sujo. Então, tipo. Tava, tava feia a coisa aqui. Muito movimentada. Eu gosto mais do estilo suíça. Ai, sabe o que eu gosto da Suíça? Nunca fui pra Suíça, né? Mas eu comi uma vez... É... Como é que fala? O chocolate Lindt. Nossa, eu sou apaixonada. Sério. Sou apaixonada. Quero... Sabe que aqui é muito caro, né? Se alguém morasse fora, assim, que pudesse me enviar, eu ia ficar tão feliz. <laughs> Mas é muito caro aqui. Lava a louça no chuveiro, horas. Já fiz isso, cara. Ah... Se botar numa bacia, né, e lavar a louça de boa. Agora, tu não colocar. Botar no chão do banheiro, eu já sou, já sou meio nojenta. <laughs> Mas uma coisa que eu faço é. Aquilo é um bule de café? É. É um bule. Eu tomo muito café aqui em casa, gente. Aí tem um bulho de café. <laughs> uma coisa que eu tenho que trocar é essa cortina aqui, né, gente? <laughs> minha mãe que fez. Era um, era um pano. Olha lá. Tá caindo até o bagulho do ar-condicionado lá, cara. Tem que arrumar aquilo, tem que colocar um. Uma dupla face. Mas minha mãe que fez essa toalha aqui, essa cortina. Minha mãe fazia tudo, gente. Foi minha mãe que me ensinou a cuidar da casa, mas eu também. Minha mãe me ensinou tudo. Tudo que eu sei fazer hoje, minha mãe me ensinou. Eu fazia faxina com ela na casa dos outros, né? Minha mãe era, era faxineira. Aí ela me chamava pra, pra fazer as faxinas com ela eu ia, bem feliz. Eu adorava ver as casas, que era tudo casa de gente rica, sabe? Ai, aqueles móveis sob medida era meu sonho. Aqueles boxes de banheiro com vidro. <laughs> Aí eu sempre fiz as, as faxinas com a, com a minha mãe. Obrigada, Carlos e Jackson, pelas estrelinhas. Um beijo para vocês, tamo junto. Já sim, já fui pra Santa Catarina. Vou tomar um café. Hum, tirou um corinho aqui, gente, se não é e tal. Tem gente que fala que se tomar café fica elétrico, né? Não, não consegue dormir tal. Cara, eu... Café... Eu tomo café porque eu amo café, mas não é assim essa... Essa coisa tipo de ficar elétrico assim, sabe? Tem gente que diz que não consegue não consegue nem dormir. Se toma fica muito louco. Minha mãe faleceu, Gui, esse ano. Por isso que eu falo dela no, no passado. <laughs> Oh, isso aqui que eu comprei para colocar o detergente e a, e a buchinha. É uma delícia, cara. Porque senão fica tudo colorido em cima da. da. da pia e me dá uma agonia. Já pensou em ter uma capivara? Ah, as capivaras são humildes, né, cara? Então, né. <laughs> Obrigada, Rafa, pelas estrelinhas. Morava, Giovanni. Antes de me ter, ela morava em Medianeira. Ela teve meu, meu irmão em Medianeira. E aí, Rogério? Olha, vou lava-louça, que depois que deu a louça Tá 100%. Aí depois, café à noite demais, tira o sono. Não tira pra mim, cara. Vou falar pra vocês, eu posso tomar três litros de café de noite que não tira o sono, cara. Eu tomo café e me dá sono. Eu não sei o que a galera fala que tira o sono, é que nem energético. Falam que tomar energético tira o, o, o sono. Tu então fica ligadão. Pra mim, tomar energético não me deixa ligada, não. O único jeito que me deixa ligada é se eu tomar energético com cachaça. Aí, meu filho, eu fico bem louca. Agora, energético sozinho. Uh -uh. Obrigada, gente. Obrigada pelas palavrinhas. Complicado, né? É difícil. É, é sem palavras <laughs> quando alguém passa um momento desse. Mas eu sei que ela tá num lugar melhor com a nona, com o nono. Então, isso me conforta. Sua irmã tem quantos anos? Minha irmã tem 40. 43. Ela vai fazer. Ela fez 43. A gente tem 20 anos de diferença. Ela tem. 43 e eu tenho 23. Minha mãe me teve com 41 anos. Por isso que a diferença é grande de, de idade. Aí eu tenho um irmão também que tem 38, eu acho. Entendeu? Quer ajuda? Ah, eu quero. <laughs> Para eu ficar ligadão só cachaça mesmo. Então, eu também, cara. Pra eu ficar ligada só com cachaça. Senão, não tem, não tem como não. Não tem. Não tem pique. Eita, poxa! Vou quebrar tudo. Não tem o pique. Obrigada, Carlos. Obrigada pelas estrelinhas. Obrigada mesmo. Vou ter que mexer na tela agora pra mais mensagem mensagens. Calma aí. Eu tenho um irmão e uma irmã. A minha irmã tem 43 e o meu irmão tem 38. Aqui no sul, a gente fala de temporona. Eu sou temporona, né? E minha mãe me teve com 41. Né, Lisa? A Lisa tá comendo aqui minha calça, gente. Vocês não têm ideia. Ela tá destruindo minha calça. Eu digo que essa calchorra ainda comeu viva. Não é possível. Qual sua altura? Eu tenho 1,64. 63. 1,64, eu acho, certinho de altura. O que é aquilo que passou ali trás? É um espírito, cara. Cuidado que ele vai te perseguir a noite inteira. <laughs> Eu tô apaixonando você todo mundo aqui da live. E gente, é só vocês passarem um dia comigo que vocês desapaixonam na hora. Porque eu sou chata. Olha essa pia, ela faz um barulhão. Vocês acham que eu não sou, que eu sou mil amores? Mas eu sou chata. E aí, Silva Silva? Boa noite! Uma tampinha. Vocês acham que eu sou baixinha? Eu não me acho, cara. Eu me acho mediana. Nem alta, nem baixa. Eu me acho numa altura média. O certo era eu pegar uma um brilho, né? Uma escolinha de aço e passar nessa panela. Mas eu não vou fazer isso hoje. Na próxima vez eu passo. Se eu tivesse encontrado com uma empregada empreguei, empreguei, <laughs> Eu estaria louca essa louça. Ó, oh, é só vir, cara. Se, se, o problema vai ser o pagamento, né, cara? Ah, o pagamento aí vai ser complicado. Espero ficar rica. Entendeu? Quando eu ficar rica, eu contrato. Entendeu? Por enquanto, né, é difícil. Você tem o pé bonito? Não acho meu... Meu pé meu pé feio, não. Mas. Agora ele tá por fazer, né? Então ele tá feio. Deve ser chata. Eu só sou chata com limpeza. Ah, sai, que Nossa, olha isso o jeito da parede. Agora tem que limpar parede. Eu só sou chata com limpeza. Tipo, se... fora a limpeza, eu não sou chata, não. Sou bem de boa. Nem foi difícil, né, cara? Lavar a louça. Foi facinho. Eu ia lavar essa louça amanhã, né? Antes de fazer a comida. Mas aí como a galera tava aí, interagindo bastante ainda. Só pensei, ah, vou lavar a louça agora. Aí eu aproveito e faço um pouquinho mais de live. Perde a paciência rápida e é tranquila. Sou estressada. Sou muito estressada. Puxei a, a, o temperamento da família da minha mãe, que eu sou bem estressada. E gosto de cozinhar e a comida eu acho minha comida boa. E quem e quem já comeu uma comida não acha ela ruim, mas né? Vai saber. Eu acho boa. Vai fazer o lanche da madrugada? Que nada, eu tô cheia da janta ainda. Eu jantei era 7. Sete... Jantei era sete horas. Eu ainda tô cheia da janta, você acredita? O que eu vou fazer depois daqui tirar minha maquiagem. Tirar minha maquiagem não, vou responder algumas coisinhas no Insta, que eu tenho que responder lá a caixinha de pergunta que eu abri. Aí depois eu vou. Vou lá... Vou responder umas perguntas. E vou... E é isso. Aí eu tiro minha maquiagem e vou deitar. Eu gosto das surtadas. Então você é louco, né, cara? Porque eu, eu queria ser mais calma, eu não queria ser tão nervosa como eu sou. Nervosa, estressada. Eu não suporto repetir duas coisas. Tipo assim, ah, eu mandei pedir pra pessoa recolher a roupa. Ela não recolheu. E eu tenho, eu tenho que mandar de novo. Eu fico muito pé da vida. Então, eu fico sou estressada nessa forma, sabe? Não queria ser. Essa minha unha que tá lascada, eu vou ter que cortar. Não queria cortar, que ela tava tão grandinha, eu tenho que cortar. Convida nós para almoçar qualquer dia desses. Bora, ué. Fazemos um, um, como é que fala? Fizemos um churrascão. Eu. eu a car carne eu nunca sei. Mas eu acho que minha carne não é... assada não é ruim, não. Mas daí eu, eu fico por conta da maionese. Hum, a maionese é uma delícia. Pelo jeito você gosta, você é contra prisão, né? Não tá usando detergente. Tá, meu detergente tá aqui, ó. Eu... É um. Ai, cacetada. É um armazenamentozinho assim de detergente aqui, ó. Aí o detergente fica aqui dentro. Quando acabar, eu tenho que lavar, inclusive, isso aqui. Aí eu deixo o detergente aqui, a buchinha aqui, que fica bonitinho, fica tudo preto, assim, não fica o detergente coloridão. Tá aprendendo quando o casal já sai fazer um pouco de tudo, né? Mas credo, quando eu casar, eu vou mandar o marido fazer tudo, é. Eu, mas credo que eu vou fazer tudo, tá é doido. <laughs> Já basta agora. Meu Instagram tá aqui embaixo, gente, é o mística tv underline, tá fixado aqui. É Luísa Sobraba, viu? Eu sou braba. Eu sou estressada. Então, assim, imaginem. Deixa eu encher esse negocinho de água aqui. Ah, não vou encher agora. Deixa depois que eu deixa Vou aqui. Ah, tinha que lavar essa taça. A taça eu lavo amanhã, né? Hoje eu não vou lavar taça nenhuma. Só vou deixar aqui. Se eu deixar dentro da pia, capaz de cair e quebrar. O que você mais gosta de comer é massa. Sou apaixonada por massa Tem massa, eu amo Entendeu? Então assim Sou uma... como é que é? Esqueci a palavra, mas Eu sou apaixonada por macarrão, massa Massa Eu gosto de batata também, tipo batata frita Sou apaixonada Alguém sabe me dizer quantas horas de live eu já tô aí? Enquanto eu tô aqui com vocês, que hora que é? Queria saber que hora que é. Mandou com o meu celular. Mas eu acho que. Eu vou rodando comida pra Lisa. Alguém me avisa aí quantas horas de live tá? Deixa eu pegar a ração dela. Ela vai ganhar a ração e ela já tá aqui esperando. Aí vocês vão falar, nossa, mas por que, que ela pesa a ração? Que eu levei a Lisa no veterinário essa semana pra ela ver da patinha, né? Que ela fez cirurgia. E o médico, o doutor dela, falou bem assim... Nossa, mas ela tá bem pesadinha. Dois quilos e meio, né? Ela tem seis meses, então ela tem que emagrecer. Aí agora eu tô tendo que pesar a comida dela. Por dia. Hã? É, é balanço de droga, beleza. Aí eu peso a raçãozinha dela, entendeu? Essa aqui é a balança que eu peso a minha comida, né, gente? Mas eu peso a... a raçãozinha dela também, né? É a vida. 19 gramas. Tem que pôr mais um. 20. 20 gramas. Nossa, 20 gramas e uma ração perdida. Aí tá ali. Duas horas de live já, cara? Que isso. Conversamos essa live. Deixa eu limpar esse... Xixi, aqui, Elisa. Sai daqui. Ratinha. Já vou te dar comida. Tem que limpar o. Eu não gosto de ficar com cheiro de ração na minha mão. Eu tenho que comprar um... Amigo, o correto é pesar sempre a comidinha dos doguinhos. Cara, mas sabe o que que é? É que assim, quando eu peguei a Lisa, o lugar que eu peguei lá... Ela tá chorando porque ela quer comida, já dou pra ela. Era tipo, eles, sempre falaram, eles falaram que dá para cinco vezes ao dia, né? Cinco vezes ao dia, essa quantia aqui, ó. Bem rasinho. Aí tá. Eu dava isso. E ela começou a engordar. E agora eu dou três vezes ao dia, né? Na verdade eu tô dando menos do que é necessário. Porque na embalagem da ração diz que é pra eu dar tipo 120 gramas por dia. Mas eu tô dando 20 gramas de manhã, 20 à tarde e 20 à noite. Pra ela dar uma enxugada. E eu levo ela passear também pra ela emagrecer. Porque senão dá muita. dá muita doença os cachorrinhos que ficam obeso, né? Eu vou mostrar para vocês como é que ela tá aqui. Esperando a ração. Lisa, você quer ração? Você quer? Hein, filha? Você quer ração? Hein? Você quer? <laughs> eu vou te dar. Ela é muito linda, né, gente? Sério. Eu sou apaixonado por essa doguinha. Né? Já, ela, ela tipo, ela não aprendeu ainda que eu dou a comida, assim, e depois eu falo, pode comer. O polenta, ele eu dou a ração no poste, coloco no, no chão e tal, e eu falo, pode comer. Ele fica sentadinho me olhando e falo, pode comer, daí ele vai comer. Ele é bem obediente. Na embalagem de ração tem tanto de gramas necessárias. Eu só duas vezes por dia. É, pois é, só que como ela é nenezinha ainda e ela fica muito dentro de casa, então eu pensei. Eu não vou dar 100 gramas como tá na embalagem. E como ela tá gordinha. eu pensei, ah, eu vou dar só 60 gramas até ela dar uma enxugadinha. Depois que ela der uma enxugadinha, aí eu dou normal, ó. 100 gramas e tal, né? Porque senão é muito... É muito, eu acho, ainda. Tô levando ela passear também bastante pra ver se... Bastante não, né? Porque aqui onde eu moro é muito ruim de passear com ela. Então eu levo ela a passear quando eu vou pra academia. Aí quando eu vou pra academia, eu... Eu levo ela passear. Mas se não, é... é horrível. Vou botar... Deixa eu guardar meu ring light ali no quarto. Polenta... O polenta fica no pátio, gente. Porque o polenta, ele é grandinho, sabe? Ele é tamanho, ele é porte médio, então ele fica, vai cair, então ele fica no pátio porque senão ele está salia a casa, né? Deixa eu ver, eu tenho uma foto dele aqui no meu celular, eu mostro para vocês. Aí, vou... sabe quando sobe aquele líquido ardendo na garganta, azia, me vou veio tudo agora. Deixa eu ver se tem uma foto aqui do polenta. Pra vocês verem. Devo ter, né? Mas é 500 fotos no celular da louca. Esse é esse o polenta. Não sei se vai dar pra vocês verem. Olha que lindo. O polenta é muito lindo. A mãe dele era beagle. E daí cruzou com vira-lata. E ficou, ficou uma mistura tão bonita, né? É o meu caramelozinho. Gente, eu vou encerrar já a live. Ah, cansei de conversar. Agora eu só vou responder as perguntas do Insta, tirar a maquiagem e dormir. <laughs> Cara, eu conversei essa live, viu? Duas horas de live. Como é que vocês tiveram tanto assunto para falar comigo? Mas também, né? Uma vez eu fazia live conversando três vezes na semana. Aí agora eu faço uma live conversando uma vez na semana. Então, tipo, tem bastante assunto, né? Mas GTA vai ter amanhã, Jonathan. Mas irei dormir, irei me ausentar agora, dormir não. Irei fechar a live agora. Mandem perguntas lá na caixinha do Insta que eu respondo. Um beijo para vocês, gente. Obrigada pela companhia, pelas conversas, pelos likes, pelas estrelinhas, por tudo. Tamo junto, durmam com os anjinhos. E até a próxima live, gente. Fiquem com Deus!